I don't know. Pessoal, boa noite, tudo bem? Boa noite, galera, brabos e brabas. Eu sou a Larissa e eu sou a Juliana. Pessoal que está nos assistindo, já se inscreva no canal. Hoje estaremos fazendo dois sorteios durante o episódio, então assim, tem que ser inscrito, tá bom? Se você não é inscrito ainda, se inscreve. E se você já é inscrito, Comenta aí alguma coisa, interage com a gente, pode fazer perguntas para nossa convidada e deixa o seu arroba do Insta, porque a gente vai estar tá fazendo sorteio ao vivo aqui para vocês pelo arroba no caso, tá bom? Deu para entender? Já segue a gente nas redes sociais também, tá bom? E tá rolando um desafio que desafio, Ju. Ah, desafio <laughs> dos mil inscritos. Quando atingirmos mil inscritos, pessoal. Na verdade, não é quando, né? Se atingirmos até dia 21 de dezembro, tem um tempinho aí para vocês compartilharem com a família, o pessoal já começar a se inscrever. Nós vamos sortear, vamos dar um brinde para vocês, uma cortesia maravilhosa, com uma parceria com Lailson Santos. Você sabe quem é Lailson Santos? Lailson é Santos é incrível, é um fotógrafo que fez um ensaio de muitas celebridades como a Xuxa, a Débora Seco, ele já foi fotógrafo oficial aí por anos aí da Revista Sex. Caras, Lembra de Leo Santos? Outros. Ele esteve com a gente aqui, foi um episódio incrível, você precisa assistir acabando esse, já entra lá, já assiste Leo Santos também e maratona, aproveita para maratonar o nosso Pode Bravas podcast. É isso, gente, tá incrível assim o nosso crescimento, eu acredito que tá sendo incrível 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 vai lá e confere depois depois que acabar esse episódio aqui tá porque vocês que estão aí eu tenho certeza que tem muita gente aí ansiosas ansiosas mesmo porque a gente está acompanhando <laughs> o chat aqui e tá uma loucura gente tá uma a loucura. nossa convidada lá tem muitas fãs muitas fãs entendeu que estão loucas para ouvir um pouquinho mais dessa pessoa maravilhosa e não se esqueçam que a gente vai ter dois sorteios no meio do caminho, tá bom? Um sorteio vai ser um cupom para você usar lá no Brechó Chique da Di. Hum, e o Brechó Chique da Di está aqui, claro, vocês já sabem. <risos> <risos> e outra vai ser uma avaliação com a Denise de bioressonância quântica, tá isso. bom? A gente vai ter esses dois sorteios no meio do caminho, mas tem que ser inscrito. Agora, ai gente, Vamos apresentar a nossa convidada de hoje, que eu acho que ela, ela também tá empolgada, viu? Ela chegou aqui cedo, bonitinha, falou: Ai meu Deus, já fez umas, umas publicações, um bumerangue, depois vocês vão lá, confere tudo, curte tudo. Vamos apresentar a Di, do Brechó Chique da Di. Mais conhecida como Brechó Chique, Chique da Di, né, Di? É, isso aí. Oi, gente! Olá. Olá. Seja bem-vinda! Tudo bem? Prazer muito... estar aqui com vocês. Muito obrigada pelo convite. Nossa. Adorei. É. Fiquei, nossa, muito feliz mesmo. É. Estamos muito felizes também de te receber aqui. Sim, com certeza. Uma pessoa muito alegre, né? Você tá vendo, né, sim, Ju? Sim, sorriso contagiante. O olha aí, Legal. gente. Ela nem precisa falar nada. Ela já dá uma gargalhada. Linda, né? Gostosa de, de se ver. Di, vamos lá. É, muitas pessoas aqui que já te acompanham já conhecem um pouquinho da sua história. Mas acredito que talvez nem todas as histórias, né? Vamos contar mais um pouquinho? Vamos conhecer a Di assim. Vamos voltar um pouquinho na linha do tempo? Como tudo vamos. começou? Como tudo começou, assim? <laughs> Prepara que lá vem história. É, senta que lá vem história. Da, da onde que veio a Di? Como que foi, assim, uma prévia da sua infância, da sua juventude, até se tornar esse mulherão que está aqui na nossa frente? Vamos lá, gente. Primeiro eu queria dar boa noite para as meninas que estão aí tá, no YouTube. Obrigada, arrasando, obrigada, arrasando. meninas, pela força. Valeu. Tô nervosa porque eu nunca fiz isso. Ah, não, mas Daqui a a pouco posso fazer. Já rapidinho. Pouco, você então, não vai nem querer parar. Só uma pessoa ver. meio tímida, né? Ah. <laughs> Meia vergonhosa. Mas agradeço muito, meninas, todas que estão aí. Muito obrigada. Vocês fazem parte da minha história, né? Porque hum. a história não é, não é fácil, né? A Ediane, é, ela nasceu em Mogi das Cruzes mesmo, porém a minha família toda é mineira. né? Por isso que eu tenho esse sotaque, porque Sim. minha família todinha é, é mineira. E, e a Ediane na, no passado era muito tímida. Então, assim, eu era meia cafona. <laughs> tímida e cafona? Não sei, não sei, eu ainda sou, né? Mas eu era meio cafona. E tinha muita vergonha, né? Era muito tímida. E não falava muito em público, era meio antissocial. Então, assim, na verdade, a Idiane de hoje é totalmente diferente da Idiane do passado, né? E eu falo que a minha vida mudou muito. Eu acho que a Idiane que... Eu, eu era extremamente é, grudada na minha mãe, super tímida, super acanhada, sabe? É, sempre fui muito... Peraí, Deixa eu ajeitar aqui o trem. Tá ótimo. Uhum. Ajeita o cabelo. É, Pronto. Passa assim. Passa assim. Aqui né? em cima, perto da. Aqui, é que eu É Isso. É, é, o é, que a, uma é, é chique, uma uma chique né, gente? Tá então, bom aqui no trem. Peraí. Aí, senão isso, não dá. É, dá uma, peraí, uma olhadinha. Produção, aí. Depois a gente precisa ter um espelho Peraí, gente. Aqui. Achei que <laughs> ter um espelho de fundo. <laughs> porque senão o bicho pega aqui. Calma aí, que agora é pra sair bem. Pronto, ajeitei. Aí, aqui em cima, Senhora. Isso. Pronto. Tá bom. Mas tá perfeito. Vamos lá. E, e aí, com 17 anos, né, mais ou menos, eu trabalhei numa loja de roupa na, na Nadir, que inclusive é na minha rua mesmo, né, foi meu primeiro emprego, minha primeira oportunidade, e com 17 anos também, eu comecei a vender roupas, eu pegava roupa na sogra da minha irmã, que ex-sogra, né, na verdade, na época era sogra, e a sogra da minha irmã, ela tinha um bazar, e aí eu comecei a pegar roupa e comprava para mim, e eu ia para uma academia que chamava academia Brasil na época eu acho que ainda tem essa academia academia Brasil é, eu a gente fazia confraternizações essas coisas e aí as meninas gostavam do estilo de roupa que eu usava e aí eu falava olha isso aqui eu paguei cinco isso aqui eu paguei dois isso aqui eu adoro. paguei né adoro três isso. reais total aí dez reais no look e elas falavam nossa mas onde que é porém eu mostrava eu levava elas no local e elas não não conseguiam se encontrar então elas falavam, Vai de por que, que você não traz pra gente, então, as roupas, né? E eu comecei nessa, nessa lida. Ia, buscava antes de ir pro serviço e levava pra academia à noite. Aí as meninas escolhiam e eu levava o dinheiro no outro dia pra, pra, pra a dona Tereza, né? No caso. Aí as, a dona Tereza falou assim, diante você tá vindo aqui toda semana, né? Você tá levando. Começou com 10, com 15, com 20. Por que, que você não pega e coloca um realzinho, dois reais. A isso, mais, né? A mais. Pra... Começa a vender, uhum. né? Não foi nenhuma sacada sua, então. Foi a, a, a dona... dona. É. Porém, é, nisso, a minha mãe começou a, a me falar. Por quê, gente? O que acontece? A minha avó, ela foi a primeira brechoseira aqui de Mogi das Cruzes. Sério? É. é. Minha avó, na época, ela trocava roupa por planta. Então, assim, ela plantava, e aí ela trocava as peças, é, as plantas por roupa. E aí ela vendia essas roupas pra. Dar o sustento para minha, minha mãe, para minhas tias, né? E nisso ela começou a vender roupa. Então, quando a minha mãe é engravidou de mim, minha mãe já cuidava da pichincha da minha avó, que na época era pichincha. Hoje em dia, né? Virou uhum. bazar, virou brechó, mas era pichincha uhum. antigamente. Caraca. E aí a minha, minha. Então assim, eu nasci numa pichincha, né? Eu, na... eu fui criada dentro de uma pichincha. Entendeu? Então, quando a minha mãe viu eu com 17 anos é, vendendo roupa, minha mãe falou: Ediane do céu, <laughs> tá no sangue. <laughs> tá no sangue, minha é... filha, pelo amor de Deus, né? Tua avó vendia roupa, agora você também vende. Então, é, eu falo que assim, a minha avó, né? Que a Deusa Deus tenha, minha avó deixou um legado sem saber, né? Para mim, porque realmente está no sangue. Eu gosto do que eu faço, né? Eu, eu, eu fiz personal fora, eu fiz em Portugal, um curso de personal. Eu sou personal, sou formada. É, sou formada em estética também, né? Sou cabeleireira, faço massagem, sou professora de estética em Guararema, na, na Escola Inova, e em Santa Isabel também. Então, você também é uma mulher multi. É, hey, hum. faz umas coisas aí. <laughs> faz umas coisa. Aí, hoje, hoje a gente tava conversando um pouquinho, né, com a, a minha mãe, a gente foi lá no brechó da G, aí ela falou tudo isso, a minha mãe, tá, mas calma aí, você tem algum tempinho para você, assim? Como que funciona? E tem. consegue? Consigo, consigo. Tem que ter, né? Tem, tem uma agenda também? Tem, tem. Mas todo mundo tem agenda, né, <laughs> Não é a primeira que vem aqui que fala que tem uma agenda e consegue, consegue seguir ali. Consegue. É difícil, é, porque assim, eu falo que eu tenho que me desligar, né? Às vezes. Porque acaba entrando no meio da nossa vida. Né, igual o brechó e o salão já é na casa dos meus pais que me ajudam pra caramba na época é, voltando um pouco na história Isso. né eu comecei a vendendo na rua e depois montei na minha casa quando eu me casei depois eu me divorciei aí eu voltei para minha mãe de mala, cuia, brechó, filha. <laughs> Com tudo, né? Foi uma, Nossa. voltou duas. Isso. É. E aí a gente montou. Não, foi uma, voltou um monte. Voltou né? um monte. Porque, porque deve ver as clientes junto. E é. todo... Ah, <laughs> entendi. E aí, todo mundo junto. Caraca. Então foi... foi mais ou menos isso. E aí, a, né? voltando, a... vendia. E as meninas começaram a dizer: então, por que, que você não traz pra gente mais peças? E comecei a levar. E nessa época eu treinava, depois a gente ficava. Tanto que tem cliente minha aqui que sabe dessa história, que deve estar tá aí no. A Mara. Comenta, comenta, gente. Eita, Mara já tem um monte Deus, de assim, eu, eu conheço é... a história. Eu não sei se a Mara de Deus tá aí. Tem muita gente que me conheceu nessa época. Tem! E... Na academia. Essa risada mandou um coraçãozinho da sua risada, Mara. <laughs> é a risada é ridícula. <laughs> Que isso? Então, é. e tem muita gente aqui que comprava roupa minha, a Mara de Deus é uma delas, que comprava roupa minha na rua, entendeu? Então assim, eu esses dias eu tava fazendo as contas, eu achei que eu tinha 10 anos de brechó, gente, mas eu vou aí para 18 anos de brechó praticamente, isso. né? Pensando Porque ali no comecinho, na fase de adolescente, de vendia na rua, rua academia, vai fazer uns 18 anos tranquilo, entendeu? E aí comecei a montar as peças e levava para elas e vendia. Só que aí a Dona Teresa começou a não conseguir é, a suprir o tanto de pedido que eu tinha. Caraca! Porque aí começava com, com a Dona Tereza. Com a Dona Teresa, que foi o primeiro. Você pegava dela, pegava dela e revendia com uns trocadinhos a mais. É, na época era, eu pegava dela por dois reais, vendia por quatro, né? Só para dar gasolina e tal, e também né? não colocar muito preço para as meninas. Depois a gente começou, comecei a subir um pouquinho mais, porque uhum. a Dona Teresa começou também a subir, né? E aí eu comecei a vender um pouco mais. Porém, é, começou assim, eu levando pra academia e, e, e elas colocavam tudo na rua, porque eu colocava no, no capô do carro, e elas hum. começavam a tirar a roupa na rua. <laughs> era sapato para lá. A Mara sabe disso. <laughs> era a Wanda também, tem muita gente aí que, que sabe. Mas como que era uma rua aleatória? Era um lugar que passava gente feira. É, passava... Era noite. A... a gente treinava à noite, eu deixava tudo no carro. Ah, e a dona entendi. da academia falava que dava muito tumulto. Então a gente esperava né, terminar o treino. A Mônica também, e aí a gente ia tudo pra rua. Aí ficava numa rua assim, que, tranquila, e as minhas começava a provar as roupas. Caraca! Nesse então, é, Essa de provar a roupa, assim, no meio de todo mundo, é... ele vem até um pouco antes, né? Porque Bem... eu comecei a frequentar o brechó da Di. Eu acredito que uns 4, 3 anos. Inclusive, gente, nem falei. Estou de brechó chique da Di, tá bom? É... Essa blusinha foi de hoje. Este casaco tem uns 3 anos. Três anos, é isso. E ele é maravilhoso. E lá, no brechó da Di, da antes, né? Há uns três anos, quando eu, quando eu ia, a mulherada pegava a roupa e começava a tirar e provar. E assim, eu e minha mãe, um pouco mais tímida, primeira vez a gente no, no brechó, né? A gente olhava assim, aquele monte de mulher tirando a roupa, Ju. No meio No meio, de mei todo, mundo. No meio de todo mundo, assim. <laughs> falava... Então, tá, né? Então, eu vou tirar mas... também. Uh! Aí a gente provou, a gente provou algumas peças lá. E... e era assim. Aí hoje eu vi que você fez lá uma cortininha, mas o pessoal usa? Não Ou... respeita, não. Não? não. não? Entendi. Não, não respeita, não. O legal não. do brechó é trocar de roupa na frente de todo Já mundo. Já acostumou, é, né? É, é. E é uma ajudando a outra lá, é muito Bacana. incrível. É muito legal. Virou, na verdade, um ponto de encontro, né? Virou, né? Com brechó. Eu que falo bom. que a gente faz terapia. Eu falo que é. Ah, a gente certeza. faz oração, é desabafo. Sim. Tem uma comunidade ali, então, né? É, é bem legal. Uma... É bem, e, é depois, bem e depois da questão lá de vender na rua, qual foi o próximo passo? Aí o próximo passo, aí eu, aí eu casei, né? N nesse período todo, levava e tal. Aí eu casei e na minha casa tinha dois cômodos no fundo. E nesse período eu fiquei, eu montei no fundo. Era uma zona. Uhum. <risos> <risos> era uma zona, porque era muita roupa, não tinha... Não era organizado do ah, jeito que é, entendeu? As araras, é, as Era bagunçado. Tinha que sair no montoeira procurando, assim. É, as... Era sacolão, sacolão. É. E minha mãe me xingava. Falava, Diane, que bagunça, filha, não sei o que Eu falei, mãe, mas eu arrumo elas bagunça. Então, deixa. Eu não gosto também de ficar. As pessoas têm que ficar à vontade. E aí, minha mãe... E aí, a gente começou a organizar começamos a organizar, fiz dois cômodos e tal e montei lá. Aí nisso ficou o fluxo de mulher lá. Ninguém entendia o que que o que que era, né? Porque parecia que era tráfico, porque entrava a mulher, saía mulher. Entrava a mulher, saía mulher. E aí e a mulher. naquela época, né, gente, falando um pouquinho, não era desse jeito que é hoje, né? Hoje em dia a gente tá aqui, olha brechó, olha brechó, olha. É. Não. Aí eu, eu ia Antigamente... Parte. Já elogiaram o seu, seu... É da Zara e é do Brechó, mas esse aqui é meu. Então, já amei esse blazer de <laughs> a Silvana. Pessoal que tá comentando, vocês estão concorrendo a dois sorteios. É, gente. Só que vocês têm que se inscrever e têm que deixar o seu arroba do Insta aí nos comentários. Porque o pessoal da produção vai anotando e a gente vai sortear aqui, ó, ao vivo para vocês, tá bom? Vocês é... estão lindas, continuem. A, a Simone, que tá comentando aí, a Simone Leite, a mãe dela ia no meu brechó quando era na, na minha outra casa. Hum. Ela ia lá no fundo também. Mas ela, <laughs> Fazia a, parte. A Mara tá falando, o negócio é ficar pelada. É, o negócio é ficar gente. pelada. Gente. O barato é louco, gente. <laughs> Não, mas é da hora, é da hora. Aí hoje eu vi a cortininha lá, eu falei, nossa, ela fez uma cortininha. Tipo, hum. fiquei até mesmo assim, ela fez uma cortininha. Mas ela tava lá estagnada, lá no zero. Acho que o pessoal nem vê. Não, já acostumou. Não. Elas né? ficam pela, não é pra homem, né? É, uhum. então. pra homem é, pega a bunda é... aqui, peita ali, <laughs> barriga ali, não, não ia dar certo mesmo. Né? <laughs> não dá, não uhum. dá. E eles ficou bravo, né? Porque não, não tem roupa pra mim, não sei o quê. É, costuma procurar. Meninos procuram também. É porque tem, tem algumas peças, né? Tem. Às vezes. Tem uhum. masculino, só que assim. A gente, né? planos do futuro, né? Futuro próximo a gente vai montar assim uma parte para os homens, certo. masculina, fique para eles, uma parte deles lá bonitinho, porque não dá para estar tá mulher junto com, porque elas realmente, gente, é já não sei o que Falou que acontece de brechó, elas com enlouquecidas elas ah, brechó bem, assim. chique dadi, não é só a brechó. É, Falou é, brechó chique da é, elas é. ficam muito à vontade ela é. avantei entendeu chegam tímidas mas daqui a pouco tá todo mundo pelada então é, é, é bem assim cara e, e aí depois montei lá depois casei divorciei a de divorciou e foi para casa da minha mãe montei no espacinho assim pequenininho e levei as coisas né e comecei lá também. Uhum. E aí eu tenho as fotos, né, de um espacinho menorzinho e tal. E aí depois a gente eu fui usando um, um pouquinho mais do espaço. Esse espaço, que é o brechó, era onde a minha mãe fazia as festas dela. Minha mãe, era, minha mãe e meu pai são muito festeiros. Uhum. Então, assim, acabou o local de festa, né? Virou realmente. Acabou. E aí, a gente montou num espaço. Dominou espacinho. ali o espaço, tomou dominou parte dominou. de tudo. E ela sempre apoiou desde. Ah, sempre. Meus pais. Ó, oh, meu pai, quando eu vou fazer live, ele cuida da internet, né? Uhum. A minha irmã vem para ajudar na live. As minhas amigas, minhas clientes. É, não, eu tô vendo, isso aqui elas... Eu... As incentiva. Elas super incentivam também. Elas me ajudam. <laughs> meu namorado. Meu namorado, meu namorado é... eu falo que ele é meu empresário, né? Porque uhum. ele. Ele é igual o seu esposo, uhum. que a gente estava conversando hoje, Sim. né? Ele é uma pessoa que quer te ver, ele deu o seu potencial. É. E ele acha que você tem que fazer mais porque você tem potencial, né? Sim. Então, ele quer te ver sempre melhor. Eu acho que a gente tem que estar tá com pessoas assim. Minha mãe é minha... Eu falo que minha mãe é, é como se fosse... É... Minha alma gêmea, né? De outras vidas, eu fui mãe dela, eu acho. Alguma coisa aconteceu, uhum. entendeu? Porque uhum. eu acho que. É uma ela é como se. Fosse... Incrível, né? É uma parceria fora do comum. Ela começou a falar hoje lá, né? Um pouquinho da história de vocês na hora que eu fui. Ela falou, ai, já tô me emocionando. Eu falei, calma! Uhum. É, lá, sabe? Legal. Ela contou assim, dois minutinhos de história da Di e falou. Já tô me emocionando. Inclusive, ela está aqui. A ela Helena tá é ela, Ele... tá? A Helena é ela. Ah, a Helena é isso. ela. Então, ela tá com o celular da Helena. Por e você isso. foi fazer curso na Embeleza e levava sacola. É, eu vendia também, né, nessa época. Porque, você gostava assim, tinha... sacola pra tudo? Eu lugar. sempre fui sacoleira. Né, eu gosto. <laughs> eu tenho cara de enjoada, mas... <laughs> Abriu a boca, já era. Não. O legal é que é uma sacoleira diferente, né? Porque é, as sacoleiras que a gente costuma ver, é o pessoal que pega roupa lá no Braz para revender aqui, né? Ah, não, eu não gosto de roupa não. nova. Eu não gosto. É... Eu tenho um problema. Eu tenho um sério problema. Eu, eu não gosto de mexer com roupa nova. Eu gosto de roupa de garimpo. Eu gosto de no meio de um monte de coisa. E não gosto que levam roupa pra mim, as meninas falam: você compra, não compro. Porque a minha emoção, o meu prazer é no meio de um monte de coisa, assim, achar, achar uma aquele... peça, tipo assim, esse casaco. Nossa! Sim. Entendeu? É esse que me dá legal é que são, emoção. São peças exclusivas, né? Ninguém vai ter aquilo, né? É Geralmente muito difícil. É... é muito difícil. Porque o brechó, hoje em dia, é o que a gente estava falando, né? Antigamente tinha vergonha. Sim, preconceito, né? As minhas clientes, nem todas, mas muitas que eram, né? Eu, eu tenho assim, ó, desde clientes que são que são auxiliar de limpeza até clientes que são médicas. Eu tenho todas. A, B, C, não tem essa. todas Todos os tipos de clientes elas vão. Tem gostam... um nicho ali, você trabalha não. com o um público geral. Público Legal. geral. E eu gosto de todos os públicos, né? Não tenho essa distinção. É, todas elas é, gostam de brechó, mas naquela época que o brechó era mais restrito é, a gente tinha mais clientes que às vezes tinha mais grana, né? e elas vinham você no shopping, elas compraram a Vitor Hugo com você, elas compraram o Scarpa com você de marca. Não, aí elas fingiam que não, tipo assim para já não ter medo de você falar, nossa, que bolsa linda que comprou no brechó, não. Elas postavam que compravam na loja, entendeu? Olha, que antigamente era vergonha, uhum. né? Porque era pichincha, né? É. Então elas não, não iam na pichincha, pô. Elas vão na pichincha, não vão. Né? É. Hoje não, sustentabilidade, hoje... É. né? É. Hoje tá na moda, né? Hoje, é. hoje, nossa, meu Deus! Minimalismo, economia, olha é, o planeta, Deus, né? entendeu? É. Não, é porque você encontra roupa boa mesmo, também, uhum. entendeu? Você encontra roupa boa, você compra roupa barata, você pega roupa de grife, roupa boa. Você não vai achar no brechó. Muito difícil, gente. cair do é, nada contra tá nomes é. assim mas você não vai achar por quê porque às vezes a peça ela é inferior um pouco né então mas o que que acontece é, a roupa de brechó é igual eu falo para as meninas ela já vem lavada usada totalmente preparada para uso é, testada <laughs> e aprovada e não estraga entendeu? É, a qualidade é, é diferente muito, né é, é diferente mesmo. entendeu não vai ficar esgarçada não vai ficar desbeixada igual eu falo é, não vai ficar é. nada assim entendeu então é uma roupa que já vem preparada para o seu uso, é muito boa. E nem todas as peças hoje em dia de brechó são peças usadas, né? Hoje em dia muitas lojas elas passou a, a coleção, elas vão doar. Uhum. É a é, peça de desfile, elas vão doar. Então nem todas as doações são, ainda mais hoje em dia, porque tudo você vende, né? Tudo está indo para o Instagram. Tudo tá indo pro desapego, tudo tá indo pro, pro, pra garagem mesmo, que você monta um Sim. negocinho e bota para vender. Hoje em dia tá ficando mais difícil. Então, realmente, as peças estão vindo mais seletivas, né? Não é mais peça usada, tá vindo muitas peças novas. Então, a gente quebrou um pouco esse, esse tabu, né? A gente Sim. quebrou um pouco esse preconceito. Graças a Deus, né? Porque, senão, não, não ia dar certo. É, o pessoal tá falando que posta a roupa que compra no Face, no Instagram... É, é, é isso, agora ó, amiga! Não existe, mais, paguei não existe mais. 10 reais. É. Mano, eu, eu sou a louca do brechó, ah. né? Eu, eu, inclusive, já fiz um brechó, mas assim, por dois dias. Juntei muita coisa que eu tinha parada com as coisas da minha mãe, com coisas da minha tia, com coisas, sabe? Montei lá uma arara na frente do salão da minha tia lá e vendi. Cara, eu sou a louca do brechó. Então, é. eu gosto desde sempre, né? E, e aí, tive o prazer de conhecer lá e. Mano, quando eu lembro que essa é assim, tem três anos, eu não acredito. Mas, gente, tem três anos. Já falei? Já, né? <laughs> já falei. Eu preciso experimentar isso. Porque eu realmente nunca fui num brechó. Vocês é. acreditam? Mulher, é. tá perdendo. É. Sério? É. Eu é. nunca fui. Mas, não, assim, não é... É, porque Sei eu acho lá, que nunca não tive teve oportunidade, né? Eu já arrastei é minha curioso, sogra, sim. já arrastei minha tia, minha mãe. Eu e minha mãe, vixi, Minha mãe liga e fala, vamos no brechó? Vamos. A gente vai. E é vício, tá? É. é aí vício. você é fica doida, é nunca mais vai querer sair. Não, porque você sai no meio da rua, igual se eu tivesse vindo pra cá e tivesse um brechó aberto. Eu teria parado. Feito é. <laughs> é. um garimpo. É. <laughs> Tudo é. é trabalho, entendeu? Então, vicia. Você vai viajar? Você vai atrás de brechó, você vai no céu. você E vai... aí você, para você ter acesso a essas peças, você também vai, você frequenta outros brechós. Então, para você trazer para o seu negócio, como que você, né, não precisa contar os seus segredos não, todos, não, mas é só para a gente ter tem, uma não. uma noção de como que funciona desde o início, lá quando você começou a, a vender na, na depois da Dona Teresa, Dona Teresa, né? Isso. É. Depois da Dona Teresa, a gente começou a, a descobrir outros lugares porque ela não supria mais, certo. né? então a gente teve que ir para outros lugares. então você sempre... fala, gente, é você, sua mãe, sempre minha mãe comigo, certo. sempre minha família junto, né? Legal. meu pai, meu pai, minha mãe, minha irmã, né? sempre, sempre a gente estava junto. A Helena que ainda ano? não, que ano? mais ou menos isso. Então... vamos lá, vamos mais por idade, né? Uh, com 16 para 17 eu comecei com a dona Tereza, aí com 18 a dona Tereza já não estava mais suprindo Então, uns 18 anos, 19, eu já tava indo pra São Paulo atrás de, de mercadoria. Mas eu trabalhava Sim. nessa loja, então eu fazia meio que. Fiquei cinco anos na loja. Ah, você Depois... trabalhava de vendedora e isso, paralelo você fazia. Fazia isso, ia pra Legal. São Paulo quando dava. Né? E depois eu comecei a ir só para São Paulo mesmo buscar. Aí na época a gente ia muito pra, pro Parque Novo Mundo, né? Uhum. Que deve ter cliente aqui, a do bexiga ela já foi comigo. <laughs> a Tô Andréia. Bem. Tem muita gente aqui. A Andréia é. do bexiga já foi comigo. Daí, é, né, Andréia, você deve lembrar desses garimpos aí. Ju, a Daniele Silva falou que quando você for, você nunca mais vai querer sair. <risos> <risos> Olha, Dani, eu, eu vou, eu vou. Primeiro, o primeiro que eu vou conhecer vai, vai ser, ser o da, da G a Mariana ah! a Mariana Rodrigues Ai. falou que foi para aniversário de 15 anos da filha com um look lindo do brechó aqui da G a Mari foi de vestido é né, Mari meu <laughs> um vestido meu. maravilhoso vestido gente, de festa ó. É, é muito comentário gente vocês estão arrasando continuem Ai, já estão participando do sorteio não esquece de deixar o seu arroba e de se inscrever no canal para garantir o prêmio, tá bom? Ai, gente, não, todas vocês, eu não consigo falar o nome, não, tá? Não eu tô falando, é, não dá, não dá eu tô falando o nome de quem tava lá no lá no, né? Porque não consigo, mas eu tenho muitas clientes hoje. Nossa, Cris, muitas clientes que, que, que são fiéis mesmo, que tá Legal. sempre comigo. Vou falar nome, porque senão a gente vai acabar esquecendo de umas, né? Sim. Então, todas De vez vocês... em quando a gente vai falando uma ou outra aqui, porque está sendo muito comentário, muito comentário. É, a Dani, essa Dani Martins, o Vitor vai bloquear a gente. <laughs> porque ela é viciada também. A Dani Martins é terrível. <laughs> então, assim, é, a gente ia muito pro o Parque Novo Mundo. Né, que é onde tinha, só que esse parque novo mundo, depois eu descobri que tinha uma, onde a gente pegava algumas roupas, era a favela, né, Andréia? <laughs> e aí a gente, a gente descobriu logo depois. E, e era assim, tinha bazar aqui, a gente ia. Até hoje, é assim. Tem bazar aqui, a gente vai. Entendeu? Não eu... tem mais uma regra. Que legal, então você também garimpa. Eu, eu, é, tem que ser, eu garimpo. Eu garimpo todas as minhas peças do meu brechó. No meu brechó deve ter mais de, vai, não sei, mas. Duas mil, três mil, Meu, quatro é muita mil. Coisa. Peças. É a Arara. Eu, eu tava na metade hoje do caminho, eu falei pra minha mãe, mãe, meus braços já tá doendo. Porque assim, eu olho peça por peça, porque você tem que garimpar. Garimpar é, é isso. Uhum. E é você ir, assim, ah, empolgada. Eu já fui num brechó assim, só que era de criança. <laughs> Foi a Larissa que me indicou, ah, verdade, é um infantil, brechó, eu é. fui. Ah, legal. Foi, não, eu, achei, mas... eu achei legal mesmo. Eu vou meu, ter... E aí, tem arara em cima e tem arara embaixo. Então, assim, eu comecei pelas de cima e fui, fui, fui. Eu não tava na metade ainda, eu virei pra minha mãe. Mãe, meu braço já tá até doendo, mas porque eu tava olhando peça por peça. Tem que olhar. E é incrível isso, sabe? E aí, você olha e fala, ai, ah, essa tem a cara da minha filha. Ai, ah, essa tem a cara da minha mãe, ai, ah, essa... E aí, a gente vai amontoando as roupas lá, assim, ó. E Faz depois a triagem. É, e depois você <laughs> joga pra cima e pega, assim, e fala, ô, oh, peça. Não, Faz é a incrível. triagem. Não, é bem legal. E eu escolho todas as minhas peças. Eu não compro de malote, eu não compro de, de sacos, que tem muitos lugares também que vendem sacos fechados. Não gosto. Eu escolho cada uma. Por isso que eu ah, gosto de garimpar. Ah, Entendeu? Legal. Mas a minha emoção mesmo é essa, de, de garimpo. E aonde eu vou? Eu pego. E lá na sua loja você, tem, você não aceita então é alguém levar para você as peças? Então porque eu gosto né de garimpar é muito de... difícil uhum. eu eu pegar tem algumas clientes sim que eu pego né quando é tamanho maior que é difícil a gente garimpar tamanhos a partir do 44 ah é difícil é. plus size é mais difícil é. é mais difícil porque assim às vezes você não acha peças que são modernas as pessoas, é... Por isso que eu fui estudar um pouco de moda. Porque as pessoas acham que as pessoas, ou se for mais, mais cheinha, tem que usar coisa antiga. Ou se for muito magrinha, não tem que ter estilo. Gente, tem estilo para tudo, entendeu? Sim. Dá pra ser estilosa. Por isso que eu gosto de montar os looks. Mano, foi? Eu tô... Mano, as, <laughs> os comentários. Calma aí, Ju. A Daniele Libras, Daniela Libras. Eu já vi ela lá no seu espaço várias vezes, né? No seu brechó ah, é. Vezes. É, Ela assim, ó. Eu olho as peças na mão das pessoas e espero desistir. Mano, eu já fiz isso. Meu! Principalmente no começo do ano, quando você faz aquele mega saldão lá, né? Assim. As pessoas saem pegando as peças tal, e fica na mão. E aí a outra fica olhando assim e fala... Se ela desistir, eu agarro. Cara, eu já fiz isso, minha mãe já fez isso, Daniela. É já, eu lembro de você, Daniela, no é? Elas sério. brigaram por uma peça. Não, é, não sei, Dani, se eu peguei uma peça que era sua ou se você pegou uma peça que era ah, minha. Ah, deve ter mas, soltado. Mas acontece. Uma treta. Viu? Mas acontece, cara, acontece demais. Hoje, muita, muita gente chegando aí. Nossa, Ai, eu, que eu tô, bom! Ju, eu tô super empolgada aqui, é, cara. Eu porque eu peço, não, é porque eu não consigo acompanhar vocês, mulherada, mas é isso. Continue comentando bastante, deixa o arroba pra concorrer os dois prêmios, tá bom? Eu tenho que falar toda hora, porque toda hora entra gente nova. A Vivi Valverde entrou, ai que legal, é, então. gente. gente eu, eu não consigo falar o nome, a Daiane, a Le... a, Silvinha. a Silvinha é minha vizinha, a Silvinha também ajuda nos, nos meio tem Bittencourt, já já a gente vai chegar nesse, nesse tema aí, tá bom? É, pede para elas fazerem perguntas, é... né? Ela falou que já usou look, li... Juca que ela hum. trouxe da Europa para o É, bechó. Então é, é isso que já, eu tô já, querendo já, entender. É, já. A parte de, Nossa, eu, não vou falar não da é... Europa não, mas ah é. não, é que a gente ainda tá ali. Eu quero entender um pouquinho mais da parte que você aumentou lá o, o puxadinho da sua mãe, porque até então tava só num pedacinho pequeno, né? É... E você com as suas sacolas, com o seu. Dia da a mãe, sua... né? <laughs> Hoje ela contou para mim, ela falou tinha tinha um monte de plantas. Aqui, é. ela tinha plantas. É, a gente e vai, agora... vai invadir o espaço da mãe, né, E mãe? agora virou o brechó. <laughs> então, é, a gente foi ampliando, porque como a gente começou a trazer muitas sacolas, né? As coisas foram ficando para fora. E foi ficando feio, porque as clientes já entravam, já vê aquele monte de sacola. E aí, a gente teve que ir ampliando. Aí, ampliei mais um pouco. Aí, foi pra parte de fora. Peguei só aquela metade e deixei outra metade. Depois peguei um pouquinho mais, depois peguei um pouquinho mais. Aí esse ano, foi esse ano, é? Esse ano eu eu ampliei um pouquinho mais lá pro fundo. Né? Porque a gente fez uma parte de vestido de festa. Mas a intenção não era ficar um estoque ali, era ficar só os vestidos de festa. Eu tô achando. Como é o nome da sua mãe mesmo? A minha mãe é a Vera e o Messias. A Vera. bicho Do vai pegar. Dona Vera. <laughs> Dona Vera seu é Messias. Eu acho que vocês vão precisar em breve. De uma outra casa. Não, isso que eu ia falar, <laughs> se mudar daí. Nossa, Porque lá também é, é um salão, o salão, salão E também, vai dominar é tudo, da minha mãe. Minha, é, minha mãe é professora de cabelo, né? Ah, que legal. A bichinha legal. é professora de cabelo. Porque lá a gente passa por trás, assim, do salão para poder ir É, no gente, brechó. eu já falei para eles, eu falei, ó, oh, eu acho que aqui vai ter que virar todo um brechó. É, né? Tudo. Tudo. De... ampliar total. Se e aí a gente negocia, né? Porque eles não vão conseguir ficar ali. <laughs> Até porque já virou um ponto ali de encontro, igual você falou, virou. né? Virou, a gente tem que fazer um bistrô ali pra vender as coisas das meninas aqui, ó. Que faz as coisas gostosas. É bem gostosas. no centro fica. Não, é Brascubas, é, é perto Bras da, canudos. Ah, já é de canudos. universo, né? É de já, universo. É de universo. É, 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 é é perto dos canudos, bem fácil acesso mesmo. Topzeira. Tô lá e, amanhã, gente. Me espera. E amanhã loca. das 15h19. Sup super bora. curiosa. Bora, bora conhecer. Sim, aí tem sim. a Aline que trabalha comigo também agora, né? Porque eu também era cabeça fechada com isso, tá, gente? Eu não confio, não confiava nas pessoas e tal. Hum. E, as, e aí, a Aline começou, aí eu tenho uma equipe que final de ano começo do ano na verdade a gente faz uma queima que é essa queima que ela falou 3x10, a bicha louca do... <laughs> a sua mãe tá falando que você vai que você tá pegando a casa dela toda é uhum. tá ficando grave tá ficando grave Ó, tem tem uma pessoa aqui Jailma santos que ela vai amar e no brechó da di ela é de santos ela vai ah, vir pra aí no seu brechó tá legal bom? legal top bora. bora bora e aí, eu não... não perdi. É, é que acontece. <laughs> aí a minha mãe falando, mãe é assim mesmo, sempre fazendo o melhor para os filhos, mãe. Ai, que linda! Love you. Sua mãe é uma graça. É, Até graça. eu me perdi agora. <laughs> comentário. O puxadinho lá, o puxadinho. Aí você amou, reformou tudo. A gente, a gente tudo. tava em outro assunto, Larissa. Não, já reformou já tudo esse, esse ano. Já, esse já reformou. Ano você fez a ah, parte da equipe do ah, A equipe. É Amara, Deus me ajuda. Um monte de menina aqui que tá aqui. A Silvinha... A Wanda começou comigo vendendo também roupa, ela vendia na Marbo, na época ela trabalhava na Marbo. E aí, e as, eu, assim, eu tenho, nossa, eu tenho muita sorte, porque as meninas, na verdade, as minhas clientes acabam me ajudando muito, né? Eu falo que o brechó é o que é hoje, porque as meninas divulgam. Porque na época que eu comecei, gente, não tinha isso aqui, não, ó. É... Não tinha. Uhum. Todas as Entendeu? Redes sociais. Não né? tinha Instagram. Tem... É. Não tinha... Facebook tava era bem no Era tudo boca a boca. Era aquele... Era o outro lá que tinha... Orkut. Hein? O Orkut. Nossa. Né, gente? Nem mexia no Orkut. <laughs> Nem era tão pra assunto profissional, eu acho, né? Era, Nem mas... era, né? Era só pra ver a vida dos outros mesmo. É. E... e era assim. Agora... Então, assim, hoje em dia... E elas estão comigo até hoje. Então, o brechó chique da Di é o que é porque assim sempre teve a minha família né e meus amigos e minhas clientes Todo que mundo se rapaziando. tornaram minhas amigas né então assim a gente tem que eu, eu tenho muita gratidão mesmo falar ali na câmera que ela falou <laughs> na câmera ela disse que Isso. é para mim a outra é para ela é. Outra é pra é. tem uma regra aqui né? tem o pessoal uhum. ali atrás uhum. então assim é, eu agradeço muito mesmo porque hoje eu mandei para elas o link na hora as meninas todas meu responderam é. sabe já foram falando eu sei que vocês feriadão né gente Frio, assistiu o um filme, tá aqui, ó. É muito querida, você <laughs> é, é muito querida. É. Gente. Então, assim, eu agradeço imensamente mesmo, de verdade, porque o brechó é o que é, porque tem as pessoas. E eu falo pra elas, eu fico muito triste quando eu vou. E eu quero, assim, sempre estar no meu brechó, porque eu fico muito triste quando a gente vai em um lugar que começou, tem uma história, e você chega lá, a pessoa é totalmente indiferente com você, sabe? Você chega lá, a pessoa é totalmente. É, ai, porque subiu pra cabeça, ou porque, sei lá, começou a ter funcionário. Igual eu falo com a Aline, que trabalha comigo. fala falo, Aline, a gente aqui, além de vender roupa, a gente vende autoestima, sabe? Sim. A gente vende fé, a gente vem. As pessoas, às vezes, elas vêm atrás de você pra procurar uma palavra, entendeu? Independente se a minha cliente vai comprar ou não roupa, né? Eu quero que ela saia dali uma pessoa melhor. Porque eu e a Diane... Eu não era essa Ediane que é hoje. Eu não era, gente. E assim, eu tô, eu tô né, tentando melhorar cada dia mais. Eu tô tentando evoluir, né? Eu, eu peço muito para Deus cada dia mais me dar sabedoria para para melhorar e eu quero usar isso para as pessoas porque eu não sabia me vestir hoje em dia tudo se cobra né A pessoa vai lá tanta gente fala pra mim, nossa, nós mas por que, que você não cobra isso por que, que você dá dica de graça você você tá fala consultoria de graça consultoria eu vou lá mesmo vai ah! <laughs> sim vai mas sim. Mas sim então eu gosto sabe eu gosto de estar com, com as pessoas eu gosto de montar look eu gosto de, de dar um toque eu gosto e eu espero que Deus me permita assim é, estar sempre, né, mesmo que os negócios aumentem se Deus quiser, eu quero sempre estar sempre tá à frente, eu é. gosto de cumprimentar, eu não abro mais dias, gente porque eu não posso estar lá mais dias é. <laughs> então eu abro os dias que eu posso estar lá eu sei que meu brechó estaria em ótimas mãos com a minha mãe, né? Com a Aline, mas eu gosto. É, diferente, eu sei, eu entendo. É diferente. Você tem uma equipe é. agora, então, que é a Aline? A Aline Sim. trabalha comigo, né? Me ajuda uhum. bastante. Aí eu tenho a minha mãe, que tá comigo desde o início, né? Minha, minha vidinha. A Helena, também, que é minha filha. A minha irmã sempre me ajuda nas lives. Minha irmã é dentista, né? E, inclusive, se vocês precisarem, tá, gente? Fazer aqui, ó, a merchan dela. Tá atendendo convênio agora. Oh, <laughs> legal. Né? Então, assim, doutora Eviane, super... Ela é cirurgiã dentista. Também sempre que pode me ajuda. Meu pai, né, que tá sempre. E o meu namorado Alessandro também, que tá sempre comigo. Então, assim, eu tenho todo... Eu falo que é a minha equipe de vida mesmo, né? Que é a minha equipe que tá, que tá aí comigo pra... E as minhas clientes, que são minhas amigas, né? Que legal. são maravilhosas. E que se elas não divulgassem, porque até hoje, tá, gente? Assim como uma boca abre um local, ela fecha também. Com certeza. Né? Né? As pessoas, elas, elas, elas vão passando. Vocês não precisam ir no, no meu brechó. Se alguém falar mal de mim, vocês vão passar pra frente sem ter ido lá. Vocês vão uhum. falar assim, ó, oh, eu não vou no brechó de porque eu ouvi falar que lá não é bom. Uhum. E isso já vai valer porque as pessoas não precisam não conhecer o seu público né exatamente é. assim como se ela falar nossa dia é legal você vai achar uma peça legal mesmo que você não vá lá você vai passar isso para frente ó eu ouvi falar que tem um brechó que você vai gostar então infelizmente né é, as pessoas estão perdendo essa essência elas estão achando que não precisam mais das outras pessoas e a gente precisa a gente precisa do próximo a gente não pode perder essa essência de não é só ganhar dinheiro né gente a vida a vida tá passando Tá, tá tudo muito assim, tá tudo muito banalizado. E as pessoas elas estão carentes, né? Hoje em dia você paga alguém para te ouvir, mas é diferente, sabe? Porque a mas gente natural. sabe. Você sabe é. que o psicólogo. Nada contra, que eu também tenho uma psicóloga maravilhosa, né, <laughs> Ivo? <laughs> maravilhosa. Ai, a minha escola que eu trabalho, ó, entrou é, aqui, nova mano, profissões. Tá, tá, tá demais. E nova, tá gente, nova. Segue aí nova também, que é top. Então, assim, é, hoje em dia as pessoas, elas estão precisando de uma palavra, né? Você paga um psicólogo, você sabe que ele tá ali te ouvindo porque ele está sendo pago. Mas é diferente, você chega numa loja, as pessoas querem saber da sua vida, mas não quer saber como você tá. Se você chegar lá falando, ah, eu me separei e tal, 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 ela vai querer saber. Mas se você falar, meu, o que que eu faço? Como que eu vou, sabe? O que, que que você... Não! A pessoa não te ouve, ela tá no celular, ela. Ninguém tá... quer ouvir o problema, é. né? Você entendeu? Uhum. Então, eu acho que assim, é o que tá faltando no mundo. Você chegar, você ser ouvido, entendeu? Você chegar, você. E, consequentemente, elas acabam comprando, mudam o estilo. Então, eu gosto. Eu gosto disso, entendeu? E quando eu fiz o curso fora, eu, eu fiz, mas eu uso totalmente pro brechó. E sempre que a gente pode, a gente traz peças de garimpo. Mas eu não trago peças novas, eu trago peças de brechó, porque eu gosto desse conceito. Mas de como que foi isso? Assim, você trabalhava como vendedor e tinha um brechó paralelo, e aí você foi estudar o que é onde, como? Tá, vamos como lá. Como começou assim a, a sua parte quando, é, eu comecei, a sua quando eu comecei a montar, né, o, o meu brechó? Aí eu já tinha sido mandado embora, né? Da, quando eu montei realmente na minha casa, eu já tinha sido mandado embora da Nadir, porque eu tinha ficado cinco anos, tinha casado. E aí, ela mudou também o, o jeito dela de, de trabalhar e aí ela encerrou as atividades comigo, que eu adoro ela, não sei se ela tá aqui, mas sou apaixonada por ela, porque ela me deu uma oportunidade Quem? incrível, Nadir. Ah, tá. Me deu uma oportunidade incrível. Fiquei cinco anos com ela, aprendi muita coisa. Sim. Muitas coisas que eu faço no meu brechó aprendi com ela, entendeu? Legal. Na minha administração, a mulher guerreira pra caramba. Então, assim, é... aí encerramos as atividades, esse círculo, né? Esse ciclo com ela. Montei o brechó lá na, na minha casa e continuei, continuei, vendendo. Porém, só o brechó não dava, porque na época era pouquinho, sim, sim. né? Uhum. Então eu fiquei fazendo massagem, fazia massagem. Aí já tinha estudado para Já, porque com 15 anos a minha mãe e meu pai pagou um curso para mim de estética facial e corporal. me formei na Vitaderme. Quando eu me formei na Vitaderme, eu já tinha 18 anos, que eu fiz o curso técnico, uhum. né? Depois fiz uma uma graduação. E continuei sempre vendendo roupa, né? Sempre. Uma graduação na área de estética também. Na área de estética. E continuei vendendo roupa. Legal. E, e nisso segui. E aí, é... montei lá no fundo de casa e fiquei fazendo massagem na, na clínica, né? Que depois a Sandra também abriu um espaço no salão, eu atendia lá. E, e vendendo roupa, sempre ne... vendendo roupa. E nesse tempo sua mãe já era cabeleireira? Minha mãe é cabeleireira, minha mãe tem. Não vou falar a idade dela aqui. <laughs> ela tem de cabeleireira aí 40 anos. Ah, legal. Então, assim, ela que te colocou nesse mundo, assim, da parte da estética, é, da, estética, da, estética. da beleza. Cabelo, eu não Sim. curtia, mas uhum. eu comecei a fazer. Porque eu fiquei desempregada, né, gente? Eu vendia só roupa de brichó. Eu tinha as meninas da academia que comprava. mas uhum. aí a chamando, era pouco. Era um freelancer, era, era uma renda extra, Isso. né? É, mas legal. eu gostava, atendia, mas não era a minha renda principal. Principal. Né, e aí. Comecei a atender de massagem e comecei a fazer cabelo com a minha mãe no salão. Porque eu fiquei meio sem norte, né? Porque você tinha um fixo, aí de repente você não tem. Uhum. Fiquei sem norte. Beleza, passaram-se dois anos, fiquei assim, trabalhando com a minha mãe, vendendo as roupas e pai, pá, e pá, lá e cá. Quando eu me divorciei, aí a Helena já tinha. já tá, A Helena tinha oito meses quando eu me divorciei. É bebezinha. Bebezinha. Eu fiz tratamento para até a Helena. E quando eu tive a Helena, aí eu me divorciei. Passaram-se, né, os oito meses, fui, fiquei é, fiquei morando na minha casa sozinha, porém a minha mãe falava assim que eu ficava mais na casa dela, né? Minha mãe uhum. falou: Diane, pelo amor de Deus, fica aqui então e tal. Depois desse um ano, fui para casa da minha mãe. Só que aí eu aluguei a casa que eu morava com a Helena e fui morar com a minha mãe, só que eu tinha que trazer o brechó. Aí eu comecei a montar o brechó no espacinho que eu falei para vocês. Montei num espacinho pequeno, depois fui ampliando, depois usei todo aquele espaço. O brechó começou a ser minha renda maior, né? O salão, eu ajudava minha mãe embaixo no salão e atendia no brechó em Aumentou cima. Aumentou o fluxo ali no brechó. É, as mulheres a Helena ali pequenininha crescendo no brechó também. Crescendo no brechó. Que Quando bacana. a Helena tinha quatro aninhos, eu fui para fui fui Portugal. E aí fiz um curso lá, de personal stylist. Você foi sozinha? Foi eu e Deus. É isso aí. É personal stylist, É, stylist. Stylist. É. E aí e fui. Acho... E você já foi com esse propósito? É, a gente pesquisa, né? E fui. E aí fiz. Porém, gente, assim, não me agradou muito, porque eles não usam cores lá. E eu sou colorida. Então, é. né, é tudo assim, muito cinza. <laughs> Fala pra gente, sim, pra quem tá assistindo e não sabe o que é isso, como eu, por exemplo. O que, que é um personal stylist? Um personal, ele pode ser em várias áreas. Ele pode ser um personal que ajuda você a, a se vestir para você fazer uma apresentação. Ele pode ser um personal que vai te ajudar, por exemplo, em estúdio de figu é, figurinista. Ele pode ser um personal pessoal, da pessoa, que vai ajudar ela a, a se vestir para ir pra uma festa. A montar o guarda-roupa. Tem um outro nome para quem faz a organização de guarda-roupa. Mas a gente consegue, através dessas pessoas que organizam guarda-roupa, montar look para as pessoas também que têm uma vida social agitada. Então a gente consegue montar looks. A gente, hoje em dia tem colorista também pessoal. Eu uhum. fiz um curso também recentemente. Porém, eu tenho alguns. É, eu até falei com ela hoje, eu falei, nem precisa falar muito, porque eu tenho ainda alguns. Alguma, algumas coisas com isso, entendeu? Porque tem coisas que eu concordo e tem uhum. coisas que eu não concordo, tá? Uhum. Depois eu entro uhum. nisso para vocês <laughs> entenderem. Uhum. E aí, é mais ou menos isso. É o que monta um look para você. Perfeito. Entendeu? Então, então você tá... chega lá no, no brechó, de eu preciso de um look para uma festa de gala. Eu vou analisar o que pediu no convite, o, que roupa que você pode ir, que roupa que você não pode ir. Sapato, aí a gente começa a, a montar o look desde os brincos, cabelo, até o sapato. Nossa, que incrível! Entendeu? A clutch que você vai usar. O acessório, se você usar um decote V, se você vai poder usar no brinco, se você vai com o cabelo solto, por que que você vai, vai vai usar um brincão? Tudo isso a gente consegue te dar uma orientação. Bacana, entendeu? E aí você aprendeu, você já tinha esse feeling, mais ou menos, porque você sempre trabalhou é, com roupa, eu acho que já tinha um feeling. Foi pra, pra Portugal? Isso, isso foi em, em que ano, esse Portugal? O ano eu não sei, eu sei que ele ainda tinha quatro anos. Ah. Então, vamos lá. A, A Helena tem já... nove, então, ah, há cinco, cinco anos, anos, anos atrás. atrás. Não faz tanto tempo Não, assim legal. nessa viagem para Portugal, você já trouxe alguma coisa? Alguma algum Eu tro... garimpo? trouxe alguns garimpos, Poucos. pouquíssimos. Bem que, pouquíssimos. Que distrito você ficou? Eu fiquei em Lisboa, tá? E conheci um pouco do Porto também um pouquinho de Coimbra e fui para Fátima também meu marido está em Portugal que Tudo legal é é, em do Castelo aí todo todo mundo, todo mundo que tá vindo aqui tá é falando incrível. de Portugal agora. Ah, é, horas. é. é incrível que é o isso seguido, que, é algo, que você está procurando é vem né, o seu encontro <laughs> sem você <laughs> é um sinal amiga ele tá lá nós vamos para lá logo logo Ó, bom, a, a Inova é. comentou né Professora Ediane deu um brilho no vestimento de todos os professores ah! falou que o seu contrato foi renovado de, oh! por mais mil anos, tá bom? <laughs> Ele é terrível. <laughs> Ele está é querendo e... me prender na escola. Uhum. <laughs> Ó, é... Já estão gostando bastante da sua história, de. Vamos lá. É, a gente pode entrar um pouquinho agora no. Ah, gente, é, só dando mais um recadinho, tá valendo dois sorteios, tá bom? Já já a gente vai fazer. Um é do Espaço de Saúde Integrativa da Denise. Vai ser uma avaliação de bioressonância quântica. E outro vai ser um, um cupom para você gastar lá no brechó Chique da Di, tá bom? Para isso você precisa se inscrever no nosso canal e acompanhar a gente nas redes sociais, tanto a Di quanto o Pode Bravas, tá bom? Dá Beleza. essa porta. Já já a gente começa os sorteios. de suas, suas viagens agora para Europa, vamos falar um pouquinho assim, que eu vi que você foi já para. Pra fazer compras, Por... né? Pra... É, não, não, não. pra estudar. Mas isso foi da primeira vez. Aí depois ela foi? É, Da primeira vez que eu fui pra Portugal, eu não consegui fazer tanto garimpo. Eu fui mais em Outlets. Porque eu não uhum. conhecia, eu fui com uma, é, fiquei na casa de uma amiga, Michelle, não sei se ela tá aqui. Ah, legal. É, tem muita gente aqui, né? <laughs> ficou quanto tempo lá? 15 dias. Só 15 dias? Só 15 foi rapidinho. Dias. Então. Minha filha foi era um pequena. Bem... <laughs> foi era... bem rápido. E, e aí. Beleza, voltei, trouxe algumas coisas que eu peguei, da, né, de Outlet, que na época era mais em conta, não consegui achar muito brechó lá, né, fui mais com o intuito disso mesmo, não conseguimos, e aí, beleza, voltei, continuei, né, fazendo minhas coisas, depois disso, eu tive uma viagem para Paris e para Itália. Nessa, estourei. Nessa, realmente, a gente trouxe, eu fui com a Dani, eu não sei se a Dani tá, tá aqui. Tá, Dani tá. Eu Sei Tem que a, tá. a Daniela Paulina. Eu e fui o com a Dani Paulina. Essas viagens era para fazer o garimpo mesmo, era para buscar. A verdade, pessoas. eu posso falar a verdade? Claro, com certeza. Eu gosto, eu gosto de viajar, <laughs> né? Ótimo, a Helena juntas. falou que te ama. Vai, mamãe. Ai, te amo, vai, filha. Vai, eu tinha amo, que falar amor. isso. A mamãe te ama, você é uhum. tudo. Então, assim, eu gosto de viajar. Disso né? eu puxei muito meu pai. Messias, não sei se ele tá aqui. É, meu pai ama viajar. E eu gosto também. Então, eu viajo, mas só que eu sempre vou procurar brechó. Então, meu pai, que é o nosso guia turístico de casa, ele já procura antes os lugares para mim. Que legal! Então, ele vai. Di, essa rua aqui tem brechó, de, essa rua aqui tem, tem brechó. Então eu acabo unindo o útil ao agradável. Todo lugar que a gente vai viajar, até eles, quando vão sem mim, eles também trazem mercadoria para mim. Porque a gente já. Acaba conciliando. É um vício. Falei para você: vira um vício. Você vai para Portugal, tem certeza que você vai procurar um brechó. Vou. É, é, <laughs> eu vou. Você vai querer um brechó. Principalmente depois que você conheceu o Dadi. Aí você vai lá, você já vai estar tá mais ligada. É, é, Familiarizada é, como, como é, que funciona. Entendeu? Exato. Aí você foi pra França aí, pra Paris Paris e França, eu fiz uma viagem entre amigas, né? A Dani Paulina foi comigo, eu não sei se ela tá. E nisso, a gente, foi bem engraçado, porque. Tá ela tá. Daniela Libras. É a que eu falei, a Daniela que eu já, libra, que já, né? eu conheço, ah, que eu lembro dela lá esperando é para ver se o pessoal ia largar as peças ou não. É ela. Dani é top. <laughs> Dani já é já é a terceira, né, amiga? Já é a terceira viagem que ela faz comigo. E que a legal. gente tem uma pro ano que vem para Espanha, também Brechó. É. Eita, vovô trouxe oito malas de Paris. Trouxe. Então. A gente e <laughs> vovô trouxe. E quando eu fui com a Dani, é, nós trouxemos também. Casaco, só que os casacos lá na em Paris, tem uma rua, é La Verrier, essa rua, só de brechó. Eu filmei, tá no meu, tem lá na minha página, e essa rua só tem brechó. E nesse dia, nós achamos um brechó que tava os casacos por um euro. Então, Ai, tipo... Eu tô... Arrasei. Não, agora, gente, um né? euro. Estouro. Na época, deixa eu ver, tem três anos, amiga, que a gente foi, três anos. Gente, um euro, pô, quatro. R$4,00, né? É, oi, gente. É, a hora eu... tá 5,40. Então, eu. pensa. Aí o que que eu fiz? Falei assim: não, gente, não dá. E começamos a garimpo. Tem o um vídeo, eu garimpando. E começamos e começamos. Só que assim, né, gente, não tem mala. É. Não tem mala. Trazer a gente veio vai? com cinco calças, a gente veio com cinco casacos. Sério? Cada uma veio morrendo de calor, né? <laughs> Muito. Era casaco na mão, casaco na mão. A mala não fechava. Então, a gente... Mas eu trouxe, eu trouxe, acho que uns 50 casacos, né, amiga? A gente trouxe uns 50 Caraca. casacos, porque aí a gente usou a mala uma da outra, e a gente conseguiu. A gente achou que ia pagar excesso de bagagem, mas a gente colocou muita roupa. O assim. segredo é com mala vazia, então. Mala vazia, vai de mala vazia. E esse, esse... esse, Tava tendo uma ponta de estoque, porque todos os brechós lá, tava caro. E esse, gente, eu trouxe casaco de couro. Tem cliente minha que comprou, peça. Looks maravilhosos da Europa. Looks muito, muito, muito que tinha bom. Perguntado. Ela comprou top, Aí, quando eu fui pra, pra Cancún, eu já não achei brechó em Cancún. Não trouxe muita coisa, não trouxe nada, porque a gente, não tinha. Cancún não, não, não tinha você não nada. Não Você não gostou de Cancún. E eu não é Cancun, gostei de Cancún. Porque Cancún não tem brechó, então. Não, não gostei. Nossa, mas dizem que é lindo lá, não é tudo isso? É lindo, ou... mas é Cancún. Não tem brechó. Cancun, eu, eu achei. Eu passei os momentos constrangedores em Cancún, né? Então hum. eu não. Eu acho que o meu perfil não agradou Cancún <laughs> Agora vai ter que contar. Não, gente, eu fui barrada em tudo. Como assim? Eu fui barrada pra entrar no país deles. Eu fui barrada pra sair. Eu fui barrada na hora que eu tava saindo do aeroporto. Eles abriram minha mala. Meu pai falou que eu atrapalhei a viagem dele. O pai falou: Janet, putz, <laughs> <laughs> fique em casa. Tinha 10 pessoas, eles vinham direto para mim e. e não x... foram com a sua cara. Não, eles, eles, na verdade, assim, eu não sei todos, tá, gente? Mas assim, não vou falar de todo o México, mas a parte de Cancún, eu não gostei. Tá? É linda as praias, maravilhosas, é muito legal. Mas assim, eu e Diane sofri muito. Eu não sei o que aconteceu. <laughs> eu não agradei o local. Aquela, que look cor... daquele dia. Que cor... Que, cor... que cor que você tava? Será? Ah, sempre eu tô colorida, mas assim, não, né? Não, não justifica. Isso não tem nada a ver. Nossa! <laughs> não, foi bem. Foi bem constrangedor. Foi Caraca. bem chato. A gente. eles... Ó, pra você tem uma ideia, a gente tirava o dinheiro na... na cabine lá deles, a gente ia pagar, eles não aceitavam o meu dinheiro. <laughs> Como assim? Nossa, acabei de tirar da cabine. Não, não. Tava vencido, tava no seu que. Gente, foi triste. Foi... Nossa, voltou pra casa morrendo de ódio de Cancún e ainda não achou um brechó. Pra não tinha brechó <laughs> naquele lugar. Não, Sim, não inferno, vou falar, né? né? Muita coisa, mas foi <laughs> isso. Uh -huh. Fim. Sim, entendi. <laughs> Beleza. Enfim. Aí teve a outra viagem. Aí teve agora, né? Que eu fui pra Milão. Isso. Milão foi, foi topzera. Milão, muito legal. Muito brechó, Mulher, legal. Que eu ia falar, Não, foi brechó. barrado aceitaram o seu dinheiro, ah, deu Aceitaram tudo certo. a minha pessoa, foi legal. <laughs> aceitaram, foi tudo de bom. Mas assim, é, eu trouxe bastante coisa legal. A Mary Bittencourt comprou, trouxe perfume. Sim. Trouxe bastante coisa bacana, né? Deu, deu tudo certo. Genova tinha bastante brechó também. E Milão também tinha bastante. Aí agora eu tô sabendo que na Espanha tem muito também. É, <laughs> e aí, próximo, próximo, próximo ano que vem. A gente vai para lá, se Deus quiser programação pessoal já se preparem é já vai já é. vai fazendo uma reserva financeira é, aí aquele filão à frente do brechó esperando a... ah, é. ah não janeiro tem janeiro janeiro tem três por vai ser agora três por vinte né gente que tá difícil fazer três por dez é... eu não tô conseguindo é. mas, mas vai ser três assim. peças por vinte reais em janeiro tá já prepara aí, normalmente você abre dez e meia também vai ser das Acho que vai ter que ser às nove, né? Não, porque assim, ó. Se é às nove, sete da manhã já vai ter já gente na fila, fila entendeu? É quando abre, notadinha. o pessoal enlouquece, assim. Enlouquece. Todo mundo... Não é. É, parece Sai pe... fila é uma... da caixa econômica. É, é uma loucura. <laughs> já, já madruguei lá com a minha mãe pra entrar nesses três por dez aí. Ela é de... ela, é dessas. Eu sou dessas. Ela eu, é dessas. Eu amo brechó, sério. É sério. Ela, ela é, é, é brechosa de eu hoje, isso. Não, mas é, tem um histórico. Tem um histórico, produção sabe. Pra mim que era a outra conhecida. Que sempre aparece com o um look. Ah, não, mas perfeito. pode perguntar pra sua mãe, Mas ela, ela nunca conta onde é. Eu oh. acho que a também, ah, é na também. Ah, pode ser pode verdade, ser. faz sentido. É. Pode ser? É bem possível. Verdade, ela não dá. Você ela não sabe fala. que eu tô falando de você. É. Ah! Você nunca revelou esse segredo. <laughs> Ó, já tem gente falando que quer roupinhas da Espanha. Uhum! Vai ter, amigas, vai ter, vai ter. A Marta também nogueira. Gente, é muita gente, a Jo, né? Eu não consigo falar o nome de todas. Mas vamos lá, pergunta sobre as lives. O que acontece é muito engraçado. A Andreia Deia tá perguntando. As lives, as lá. Claro. La... Então, gente, eu evito fazer live, né? Live me dá um trabalho <laughs> do caramba. Mas... Tipo assim, é uma coisa bem, mas é uma coisa que dá retorno. Que legal. Por quê, Não é Nem tanto por vender, sabe? O retorno é que você acaba atingindo outras outras outros estados, outras pessoas, né? Então o brechó acaba crescendo com isso. E Só que a live dá muita briga. A mulherada, briga. Tipo, elas não entendem que é uma peça para Entra quantas pessoas? Ah, é 100 Nossa. pessoas, né? Vamos supor. Ah, você mostra a peça? É, eu ponho pra sempre a peça. Comprar. Eu ponho a peça no corpo. Tipo assim, esse blazer. Ah, Desculpa. Não. Esse blazer, é tamanho M, ele tá a 30 reais. Aí, é tipo assim: é um blazer. <risos> <risos> é... é um. Uhum. Né? E elas. E assim tem o tal do delay sim né esse cidadão dá muito trabalho para mim Por quê? elas não entendem que tem um atraso né a minha internet é tanto ó, aqui tá aparecendo você é, já tá é, na outra isso, já você tá... entendeu isso. e aí é, elas não entendem briga ah eu pedi primeiro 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 aí quando sai para uma da briga ah mas nossa de fui eu que pedi primeiro as... as liga se ligar cai aí cai a live <laughs> <laughs> e é isso. Então, assim, eu faço Doideira, duas horas não. de live. Eu tento pôr todas as peças no corpo, né? Pra elas conseguirem ter uma visão melhor. E, e dá briga. Mas assim, é legal, é divertido. Tem o bexiga. Não sei se bexiga tá aí ainda. O bexiga não sai da live. <laughs> Pediu bexiga. pra falar por, o que é bexiga. Conta aí, porque. Bexiga. bexiga é o marido da Andréia. Tá, ele tá. O marido da Andrea, ele dá o trabalho na, na, na live. Ele dá a zoada. Então ele brinca, uhum. entendeu? E aí ele, ele zoa. Mas assim, a live é legal por isso, só que é cansativo. Porque o pós-live é cansativo, entendeu? Pós-live, as meninas que me ajudam, elas sabem. A Babi me ajuda, a Marina, né? Minha mãe, minha irmã, todo mundo que participa sabe. Porque você sabe. mostra várias peças durante a live? Eu vendo em torno de 200 peças numa live. Misericórdia. De duas, duas horas. horas. Então assim... E haja é. briga, então. É, e elas, e elas são fiéis. Sim. Elas ficam e elas compram. Só que, o que que acontece? É, não tem peça, né? É uma peça. Ah. É uma. E, e aí, aí tem que ficar alguém ali anotando, oh, essa peça é de tal pessoa. É, gente, um eu, preciso, eu preciso ver uma tática que, que não canse tanto. Porque as meninas anotam, aí tem que colocar na sacola, é código. Você tem que falar o código, você tem que falar o tamanho, a peça, pra pessoa tal. Então, assim, a gente vende, vai, pra umas 60 pessoas. Cada sacola tem que estar o código. Porque se você errar uma sacola, você erra tudo. E não rola fazer um leilão, não? Leilão, eu, eu penso em fazer com peças de Mas, valor, é, né? Uhum. Que eu, eu coleciono bastante peças de marca e aí vale. Porém, o bom da live que para mim assim é sair peças, entendeu? Já sai peças e a gente consegue atingir um público maior. Então não é nem por isso, é mais para quantidades de peças. E aí o pessoal paga frete para entregar, <laughs> vão buscar. O que foi? Paga. <laughs> Cristiane Cunha. Eu nunca consegui uma. <laughs> Coitada da Cris. Elas Chris, são ótimas. Elas <laughs> é top. Chamada. Elas são maravilhosas. A Daniele, adoro botar fogo na <risos> live, gente. <laughs> Eu gente, terrível. eu tenho que participar. Mas, Não, isso <laughs> que eu ia falar. Quando que é a próxima Ah, era? então, eu tô correndo da live. Mas a gente vai fazer, né, meninas? É, vai porque, ter ó, que fazer. Pensa, em experimentar 200 peças em duas horas, eu acho que dá Aí trabalho. é um tira-põe, Ou... é um tira-põe. Pergunta pra elas. Eu tiro, eu ponho. Aí eu tiro, eu ponho de novo. E alguém hum. fica ali fazendo alguma, sei lá, uma dinâmica enquanto é eu. você tá se trocando, é você é mesmo. Ah. Aí eu xingo, aí eu falo. Falo, ó, <laughs> tem que pagar até meio dia o pix. minha mãe me xinga. Minha mãe fala, você é grossa. Porque você... <laughs> você fica falando pras minhas... Gente, vocês entenderam? Se não vai querer a peça, não peça a peça. e minha mãe fala, mas não é assim que fala. Eu falo, não, mãe, elas entendem, entende uh -huh. assim. É, tem que ser mais direta, né? Senão vai, você fica lá experimentando, a pessoa é. quer, a outra quer, é. e você vende pra uma, outra não paga, e aí, Isso. É um e aí eu faço um sorteio e, e vai, e é. brinca. É, é bem e, divertido. E como assim surgiu assim, essa inspiração de fazer as lives? Você, foi, foi, você teve, teve uma a ver referência com a, com a pandemia teve. também? Como que foi a pandemia para você? A, ver. a pandemia, ela veio. Eu não posso falar que a pandemia me atrapalhou, não. É gente. porque perguntaram aqui também da, ah, da legal. pandemia. Legal. É, a Ajo faz cabelo com a minha mãe. Ah, ó. Estão falando. A jo... Gente, tá, tá muita gente comentando isso mesmo. Ó, daqui dois minutinhos a gente vai fazer o primeiro sorteio, tá? Então se inscreve no canal, acompanha o insta, o insta da Di e o insta do podcast você mano, também. Você mano. É doida. Não, esses comentários estão maravilhosos. Ela. Sério. A, a... Tá bom, <laughs> tá bom. Se a gente ficar lendo aqui, ela... não, é é é... Engraçada. elas é engraçadas Elas estão arrasando aqui, velho. A Lê lei... a é da hora. É... Então, a pandemia, eu não posso falar que ela me atrapalhou, não, gente. Eu vou ser muito sincera. A pandemia, a gente teve que aprender a conviver com ela e se reinventou. É isso, né? Quem se reinventou conseguiu manter, Sim. quem não conseguiu, infelizmente, né? Fechou, fechou, Sim. quebrou, não conseguiu, não deu, né? Eu sei que tem profissões que não dava também para reinventar. Uhum. Mas graça, quer água de? Eu quer quero. Coisa? Não. Fala pra caramba, né? Quer o seu? Ih, tem quer que terminar que... aqui, né? Não, quer outro? Você quer água, quer? É o que você tá tomando, eu vou ter que, que eu sair, não vou Tem que sair, tem que trabalhar. Ô, Sueli, bom trabalho, filha. Ai, também é um banho agora. Ai, <laughs> é, é, que, que, é que seja. <laughs> é, A Ivanete bem. também é do meu tempo de. que vendia na rua. Olha que legal. Sueli, Pode. depois você Obrigada. continua, tá bom? Ô Su, depois vai ficar aí, né? A live. Vai. A Ó, Cris Cunha. A... O, o bexiga gosta do sorteio e gostou muito do que ele ganhou. Que sorteio? Qual, que é que, que você eu faço faz? sorteios eróticos, não é erótico. Hum, né? Hum, às cara. vezes eu sorteio umas bolinhas, às vezes eu sorteio uns lubrificantes, uns negócios assim, e o bexiga curte. <laughs> aí sim, bexiga. Caraca. Aí o bexiga curte os sorteios assim. Mas é. tem esse tipo de produto no, no brechó também? Tem uma parte. Então, tem um sex shop ali? Dentro? Eu ia montar, gente. Eu ia montar, mas não dei conta. É. Não ah, dei não, conta. Imagino. Não, não deu. Que ia, ser. ia ser o sex shop da Di, né? Só que não, não rolou, porque eu não tenho tempo. Não entendo. <laughs> e para fazer isso, eu queria fazer um negócio legal, né? Eu queria explicar. Hum. Eu queria, sabe, eu queria, né? fazer é, assim, não, olha, é, gente, é, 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 é não, testando, isso, né, tá. <laughs> é, mais ou menos entendi, assim, né, é. queria falar, mostrar, não mostrar, né, é, ao vivo, é, mas uh -huh. mostrar, assim, tipo... tipo, eu experimentei, foi maravilhoso, é, tipo, como isso, usa, tal, uhum. porque as pessoas têm vergonha, né, e eu curto uhum. também essa parte, assim, de, de explicar, né, e, e aí, só que não deu tempo, porque você tem que se dedicar, então, assim, eu me dedico a cabelo, né? monta, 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 monta. <laughs> ou eu me dedico à escola, né, que tem o meu chefe o Paulo e o Thiago, né, que são tops, ou eu me dedico ao salão, que minha mãe também já tá quase me demitindo ou o brechó, tô então, assim o bexiga quer ser o modelo ah, o bexiga e a Andréia, vai vir o bexiga e a Andréia pra, pra ser modelo então claro. eu não consegui, entendeu mas aí quando eu compro alguns produtos eu sorteio na live, já namorados teve algumas coisinhas assim tem bijuterias mais. maravilhosas, a Mary comentou tem, a gente. Esse acessório do meu brechó, né? A gente tem vários. Tem, tem uma parte lá que é só dos acessórios. É, eu entendo. gosto. Ju, você vai, né? Tem infantil também? Infantil eu não curto trabalhado, até as Sério, de criança. Só. Sério? É. <laughs> Sincerona, Mano, viu? É chato. É. É, é peça, Ai, é peça pequena, você não acha em bom estado né? Ah, é mais difícil, hum, é né? mais difícil, é mais difícil. Você não encontra que. já carne. trabalhou então e aí não gostou e desistiu. Não, eu nem comecei, eu não curto. Uhum. Eu não gosto. Eu gosto de roupa Acho de mulher. Público feminino mesmo. É. Muito homem legal. também é legal. Homem igual leva meu chefe, eu mudei lá o Tiago Thiago, ele tá tá bem da hora, tá bem chique. O Paulo hum. já é chique, o Paulo já é todo Você Tá cuidando do estilo dele O então. Paulo ele ele se veste bem, né, Paulo? Não sei se eles estão aí ainda. E a Kete, a Cris também, a gente tá mudando o look delas, mas criança não, criança eu não curto, não. roupa de criança e nem de bebê, porque você não encontra em bom estado. Né? Quando é bebezinho você encontra, Porque o bebê perde rápido. Mas, mas quando a criança é criança detona, né? É, é, é. tudo surrado, zoada. É. Não é, não, não curto, não gosto de trabalhar não. Não acho legal não. Tá? Gente, a gente vai fazer o primeiro sorteio? Vamos fazer o primeiro sorteio agora produção. Ó, você já tá inscrito, vocês que comentaram, que mandaram o arroba, já tá inscrito, já seguiu a Di, quer dizer, já segue a Di com certeza, e e é isso, vamos lá. Ó, continua interagindo, agora a gente vai fazer primeiro o da, do espaço de saúde integrativa, vai valer uma avaliação de... Biorressonância quântica, ela é incrível, tá? É, ela descobre várias vitaminas que tá pendente no corpo de vocês. É um espaço show de bola que tem aqui na região. E a gente vai fazer esse primeiro sorteio agora. Aí continua comentando, interagindo, que depois, mais no finalzinho, que vai ser daqui a alguns minutinhos, a gente vai fazer o dadi, que eu tenho certeza que é o que vocês mais. Estão esperando aí E lembrando, né? o pessoal, que precisa ser inscrito, porque se sortear e não for inscrito, balbá, bal, vamos sortear de novo. É isso, produção. É isso, produção. Então Ó, se tá, o pessoal tá já. O pessoal tá falando que tá amando, que tá ah, amando. Ai, gente, bom. muito obrigado, viu? A Denise tá aí? A Denise. A Denise. Ah, tá. A Denise, gente, do Espaço <risos> <risos> DR. <risos> Ao vivo, tá, garantada? Ao vivo. Dê um beijo pra vocês. Isso, a Denise, ela veio aqui no nosso podcast também. E contou muito da história dela, uma história assim maravilhosa também. E com todo o espaço. E principalmente novo que ela do tem. trabalho, né? O pra que, que serve a bioressonância quântica. Então, é... acabando esse episódio, você vai lá e assiste o da Denise, ok? Confira todos os detalhes ali de todos os serviços que ela oferece no espaço dela. Está top. Ai, gente, o pessoal tá, tá gostando. Ai, que tá, feliz! Tá, gente. Sai não, gente. Fica até o fim. Não, é, fica aí, fica aí. <laughs> Vamos lá, ó. Você que deixou o seu arroba, você que comentou, você que se inscreveu. Vamos lá. Tananana, e aí, você entra em contato Olha com a que gente. Ou outros... nós estamos fixos A aqui gente com tá, a, nosso... a gente tá... Nossa! Jailma, Jailma Santos. Santos. Nunca mais, hein, Jailma? Aham. Jailma arrasou. Jailma, com certeza você já é inscrita no nosso canal. Já... Se inscreve, já Jailma. começou a seguir a Pega Di? Pega a mãozinha e fala, é! É, vai! Eee, Parabéns. Quero ver comemorar, hein? Quero ver comemorar. Ó, a produção vai conferir, tá bom? Se tiver tudo ok, Jailma, essa avaliação é sua. A gente vai continuar aqui o bate-papo. Vocês podem mandar mais perguntas para Di, que vocês estão arrasando, Parabéns, tá? Parabéns, Jailma! E continua aí, porque já já vai ter o, o da Di. Uhul. Vamos lá, de é, onde a gente tava? Eu <laughs> quero. Essa risada é ótima. A minha risada é ridícula. você, é que você fala isso, mulher? Você não é, é com certeza. Ai, é o seu já. Sou bordão, é. Né? é. Ai, você, é. você sendo a sua modelo. Ah, você, tá. você sempre gostou de ser a modelo? Porque é só você, né? O pessoal entra no seu Instagram, olha assim. É a Di, com todos os looks possíveis que você possa imaginar, é a Di. É. Arrasando. Então, eu não sei. De verdade, eu não sei te responder quando que eu comecei a, a colocar as roupas. O que que aconteceu? Eu, eu colocava no chão, né? Na época, bem no início do Facebook, entendeu? Inclusive, quem fez o Facebook para mim foi a Fernanda. A Fernanda, não sei se tá aqui, a irmã da Simone Leite. Né? E as meninas depois vão me ajudando. A Deise também me deu um curso também de, de moda, que também eu fiz. Foi bem legal, abriu minha mente até para trazer algumas coisas novas pro Brechó. Tá aqui também, a Deise. Muito legal. Eu não consigo falar o nome de todas, mas todas vocês. É, ah, não, mas a gente né? tá falando de bastante. Vai falando aí, gente. O, a, Clófora, a Marli falou que tá aqui. Ai, que legal. A Ana. Muito legal, gente. Fádia, a Aline. A Jane então assim... Ó, já foi modelo plus da dia, a Silvia Ramos. Já, já, a Silvinha já, Silvinha fez uma cirurgia, ela emagreceu bastante, mas ela já foi minha modelo e fez sucesso. Então, quando dá, a Aline já foi minha modelo, a, a Silvinha, deixa eu ver, teve uma, uma modelo minha recentemente, a Cat, que foi lá da escola. Eu coloco alguém, só que a gente percebe que assim, as pessoas é, acostumaram. E né? mais engajamento Sim. quando é você. É, elas, elas acostumaram, eu não sei porquê, mas acostumou. E assim, teve aí a Diane da fase que eu era mais gordinha, né? Que eu emagreci 14 é. quilos. Ah, essa é. foi gordinha? Eu já fui gordinha. Eu ah, pesava. não era gordinha, mas ah, eu acho que Era mais, eu mais lembro, fortinha. Eu lembro. Acho que é na época que você foi. É. E como que você emagreceu? Vai, me come, dá uma dica. Vamos <laughs> lá, gente. É, foi reeducação alimentar fazer o merchan Aham. aqui da Ana Benites. <laughs> é, eu fiz na Ana Benites, reeducação alimentar. E aí? Eu, o que que aconteceu? A a gente acaba na pandemia engordando, fechou tudo, né, gente? Fechou a academia. Uhum. Então assim, eu comia antes e treinava. Então, eu comia e queimava. Depois fechou, você come, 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 você não queima. E você gosta de academia desde menina, né? Pela sua história, desde menina você tá. Sim, eu sempre treinei. Uhum. Não direito, mas eu treino. <laughs> mas eu treino. Uhum, Na pandemia fechou tudo. Então eu parei geral, né? E aí eu fui engordando, percebi que eu dei uma engordada. Fui procurar a reeducação alimentar. E nessa que eu procurei a reeducação e emagreci 14 quilos. Tô dois anos já mantendo o meu peso. E mesmo assim eu tenho foto de gordinha, mas e mais magrinha uhum. também então eu, quando as peças são maiores eu dou uma esticada né eu dou um jeito e sim. tento montar para todas para todos os tamanhos sim né? porque o brechó ele, ele acaba atingindo todos os públicos desde o 34 até o tamanho 60 não tem não tem Caraca. essa eu consigo ter todos os tamanhos porque eu gosto então depois disso e fui treino, e agora eu treino só que assim não sou muito né de ai hum. é um saco né <risos> <risos> treinar né então não ah, então manter. Ah, é? você não é de treinar? Primeiro que você tá na academia para sempre, desde... Eu de... treino, eu mas assim, eu tô tão sem energia, eu acho que é, é tanta coisa, né, que eu acabo fazendo uhum. que às vezes acaba dando, dando uma desgastada. Mas precisa, né, gente? Pra manter, tem que, tem que treinar, não tem jeito, né? Precisa. Ah, é, com certeza. E aí, então, você trabalha com todas as peças. Eu só não sei de onde saiu de tirar foto assim, eu acho que eu comecei Sim. Ah, eu perguntei, quem te inspira? Tem alguém que te inspira, assim, que tem, que tem, sei lá, trabalha com, com isso também, ou não, ou, ou alguma outra, algum outro mercado, algum outro nicho, mas que te inspira? Uma mulher que te inspira? Mulher que me inspira? Não, não tem, não pensei em ninguém assim, uhum. não. Uhum. Não. O que é, me inspira. Não Estava na pauta. É. Não cheguei a pensar em ninguém, não. O que, Quem me inspirou foi uhum. minha avó. É, né? foi uma mulher que me inspirou, porque eu acho que foi, foi muito guerreira, né? A minha avó, ela criou os filhos sozinha, porque assim, ela ficou viúva muito cedo. Né? Então, a minha mãe chegou a passar fome mesmo, né? Foi, uma, foi uma, uma situação... De repente, tipo assim, a vida dela mudou. Minha avó tinha tudo, com, com o marido, minha avó era dona de casa, de repente ela se tornou realmente a, a mulher mesmo do lar, né? A mulher que tomava conta, a provedora. E, e ela inspirou, porque eu jamais iria imaginar que uma coisa que minha avó fazia 50 anos atrás eu iria fazer hoje, entendeu? Então, na é incrível verdade. Incrível essa história, né? Você vestiu a camisa mesmo sem saber. Mesmo sem e saber. Levou... Nasci no, no, na pichincha. É mesmo? Nasci na pichincha. E de repente. Comecei mesmo no, no mesmo no mesmo fundamento. Eu só dei uma mudada, né? No que no que é. Porque o brechó eu acabei mudando. O que me inspira, tá? Que eu ainda quero fazer emoji. Eu quero realmente que o meu brechó seja o maior brechó de emoji. Isso Uau. eu quero fazer. Não entendeu? é ainda. Tá perto. Ele é grande, mas ainda uhum. não é o que eu quero. O que eu quero é um brechó que me inspira muito. Que tem um brechó na Vila Madalena. Eu acho que muita gente deve conhecer. Chama... Capricho à toa, se eu não me engano. É um brechó que é uma casa e esse brechó bem assim no meio do meu, dos meus garimpos eu cheguei a conhecer e eu acho muito legal o estilo que elas fizeram e é o que eu quero fazer no meu brechó, né? Então elas têm a parte de triagem, né? Elas têm a parte de bistro. Que eu quero que assim, já que é um ponto de encontro, eu quero que as pessoas Realmente se encontrem ali, encontrem tudo, seja mesmo um local. Aconchegante para sentar, conversar, isso. passar o dia. Eu quero um espaço para os homens que têm um espaço bacana, que eles possam, sabe, ficar à vontade. Eu quero um espaço kids. Então eu quero uma coisa bem bem legal mesmo. E isso eu quero fazer moji entendeu? E vou fazer, se Deus quiser e Deus Com permitir. Certeza, vai então, mas é, é o que me inspirou. É o brechó que eu tenho como inspiração que é o que eu quero montar. O meu mudou muito tá evoluindo tá simples ainda é simples né e assim o que você atribui assim esse desenvolvimento esse crescimento porque você é top nas redes sociais também né ah não sei é, não sério. <laughs> acho que não, não, não mas não. é oh, tem, sério tem, tem, ah não é simples tem até pra briga ser... nas lives. Ah, é, tem até assim, <laughs> eu digo assim, top no sentido de quantas pessoas te seguem, gostam do seu trabalho. É, a gente, a gente tá é... vendo por aqui, ó. Tem, que... mu tem muitas perguntas muito incríveis aqui que eu gostaria de fazer todas, gente. Mas, desculpa, é... Olha... Tem umas três que eu separei aqui, mas... Eu só acho tá chegando assim, ó, mais, que e, a mais gente, e mais O que a gente pôde perceber é que, assim, a sua vontade, a sua, sua empatia pelas pessoas, seu carisma, é. Essa, é. essa... Sua risada. É, <risos> é, <risos> sua, sua, essa vontade, assim, ah, eu quero ouvir, né? Porque é muito difícil a gente encontrar é. pessoas que, que dão voz às outras, não? Com certeza, eu acredito que isso fortaleceu ainda mais o seu negócio. Uhum. É, mas... E, e uma coisa interessante também de ouvir você falar é que você não, não se acomodou... Você continua estudando, continua se desenvolvendo, você gosta disso, tá buscando cada vez mais e tá, tá sendo sucesso. Parabéns, é, então. tá sendo muito gostoso esse bate-papo aqui tá, com a tá Gente, recadinho. A gente vai refazer o sorteio da Denise, tá bom? A ganhadora entrou em contato com a gente e prefere que a gente refaça. É porque ela mora um pouquinho longe. Então, a gente vai estar tá refazendo agora, neste minuto, produção, neste minuto... O da Denise novamente, tá bom? É legal ela vamos falar, lá. né? Que é, é, legal então, bacana dar o oportunidade pra outras pessoas que estão mais pertinho. Bacana. Então, Valeu, vamos lá, não. vocês estão concorrendo novamente. Uhul! Uhul, gente, uhul. Mais vamos uma lá, chance, vamos lá, hein? Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Porque era para ser você. É. E logo em seguida faremos o da Di Salles. Salles. É a Nath. Nath. Nath, você ganhou. Parabéns, Nath. Uh! Uh! Agora vamos conferir se a Nath tá inscrita no nosso canal. Ah, é? Agora a produção vai ver ali, tá bom? Nath, se você tiver inscrita, é seu. Nath vai com tudo, gata. E, ele gente. É... Ó, tem aluna ó, minha aqui também. O pessoal <laughs> tá perguntando como participar. Ó, A gente ainda vai ter um sorteio que vai ser um, um cupom para você gastar um lá no um Voucher, para você gastar lá no Brechó da Di. Você só precisa se se inscrever no nosso canal e deixar o seu arroba aqui nos comentários, tá bom? É claro, tem que acompanhar de no Instagram e o Pode Brabas no Instagram também. É simples. Seguir fácil, no Instagram, se inscrever no YouTube, perfeito. Só clicar lá no botãozinho já era. Deixa o seu arroba aqui nos comentários e já já a gente vai fazer o da dica. eu tenho certeza que vocês estão aí loucas. Não vai ter briga dessa vez, tá? Porque <risos> <risos> vai ser o nome que sair ali, então não vai ter briga, ok? E produção já confirmou Sales, underline tá escrita. Uhul. O... Okay. A avaliação é sua, tá bom? Parabéns, Nath. Ó, vai lá na Denise que ela arrasa. E ela também tra... é Uma das coisas que ela trata lá é sobre obesidade, é reeducação alimentar. Ela dá todo um apoio pra, Ó, pra isso. A Jailma me chamou aqui no particular, Lari. Refaço o sorteio, moro muito longe. Jailma arrasou. Muito obrigado mesmo. E. Ô, Nath, é, fala com a gente no direct aí, tá bom? Pra gente Mano, alinhar a entrega. Oi, fala eu! Pra alinhar fala, a entrega Nath. aí do seu do seu prêmio. Vamos lá, galerinha. Ainda temos um tempinho de Uhul. pra você contar. Conta um pouquinho mais agora, assim, das outras coisas que você faz tá. alinhado aí com o Brechó. Beleza. É, eu dou aula na Inova, né? Sim, a aprendi. Inova de, de estética. A Inova, ela fica em Guararema e temos também a nova em Santa Isabel. Então a gente dá a parte de estética, mas é uma estética mais assim profissionalizante, né? E a minha mãe dá a parte de cabelo, minha mãe é cabeleireira, depiladora, também faz bem completa também. Então nós duas damos aula lá. E aí nos, então eu dou aula lá segunda e terça. Ah, tá, eu ia falar, não é todo dia, não. Não. Para Guararema, você faz segunda segundo, e, terça você e terça Santa Isabel. Ontem então, eu tava em Santa Isabel. E aí, minha mãe, quando eu termino essa turma de, de, de estética, eu fico um ano mais ou menos com essa turma, tem aluna minha aqui, a Rebeca. Tem, tem, tem sim, tem já aluna falar aqui. melhor professora, a Rebeca, aí, ó. Tem aluna aqui. E aí, é, quando eu en entrego essa turma para minha mãe, e aí minha mãe começa a dar cabelo. Então é curso, é os cursos profissionalizantes para eles saírem bem completos. né? A gente não consegue fazer um técnico ainda. A escola logo já vai começar com cursos técnicos, porém a gente faz isso para eles conseguirem fazer cabelo, estética, unha, conseguir sair bem completo. Depois eu faço massagem pós-cirúrgicas lá no meu espaço. A gente tem um espaço que é um salão no Jardim Universo, onde é o brechó, Sim. na parte, na parte de baixo, que minha mãe também atende no salão e eu atendo também massagem. Tem cliente minha aqui também, <laughs> de pós-cirúrgico. Atendo massagem. Aí atendo no brechó. O brechó, eu só abro, né? Quartas, quintas e sábados. Nesses horários doidos meus, das 15 às 19 e No sábado, das 10 às 15 Nas sextas-feiras, eu faço as massagens, atendo o cliente de cabelo, né? E, e é isso, sou mãe, né? Sou mãe da Helena. Sim, da, minha, da minha bebê já maravilhosa. Mamou aqui de novo, vai, mamãe. Vai, mamãe, né? Mamou agora. E é Legal. isso, aí faço os garimpos nesses períodos. Garimpo geralmente eu faço dia de domingo. Esse domingo eu vou fazer garimpo, aí eu vou. Meio que durmo na rua, né? Porque. Tem que ser bem cedo, Tem né? que ser tem. bem de madrugada, porque pega a senha, dá a senha às 7 da manhã, o bazar abre, as, abre às 10. Nossa. Então, tipo assim, você passa realmente a noite na rua. Porque senão nem entra. Não entra, a só tem 300 senhas. E as senhas é pra quem é cadastrado, né, no brechó. Então, assim, vai muitas pessoas, vai pessoas de todo local e tal. E aí a gente tem que chegar cedo. Né? Então eu chego cedo mesmo, entendeu? <laughs> bem cedo. <laughs> Aí no domingo, né, a gente já coloca as roupas para lavar, porque eu higienizo todas as peças que a gente sim. vende, porque eu coloco no meu corpo, né? Então vem energia, eu tenho é, toda essa. Existe todo um processo é. para peça chegar no consumidor final. Exato. E, ao ser a todo um cuidado com do, isso. Da fragrância que você fez especificamente para o ah, brechó. Ah, sim. A gente, a gente tinha uma, uma, um cheirinho, né? Porém, com a pandemia fechou o local, a gente não conseguiu manter o mesmo cheiro. A gente fez outro, né? Que esse a gente está conseguindo manter. Mas eu tenho um perfume especial do brechó que a gente fez com as notas que, que eu escolhi e uhum. tal, para as minhas clientes, do brechó que dá de mesmo. Aí você põe em todas as peças? Põe, em todas as peças eu coloco, né? Quando foi na pandemia, a gente colocou um pouco de lisoforme, porque naquele negócio da pegada do corona sim, e tal, a gente sim. dava uma, né, desinfetada. Uhum e aí foi isso a gente fez o cheirinho e tal então minhas peças são todas higienizadas né eu faço as tags faço faço uhum. tudo bonitinho né não é porque é semi nova que tem que chegar pro cliente de qualquer jeito Sim. né a peça tem que chegar até porque as pessoas hoje em dia dão presente né as pessoas meu tem peça bem. lá que você olha que você falou não impossível que isso daqui já foi usado Sério, é, não, as pessoas é... eu agora. Apresenteiam. Tem, tem cliente aqui, né? Que é Vale Brechó. <laughs> que é um Sim. monte de coisa. Então, assim, a gente consegue. Então, assim, aí no meu domingo eu vou buscar mercadoria. Aí na segunda eu já vou dar aula. Na terça, aí na, na quarta-feira eu já coloco as peças pra gente montar os looks pra vender. Aí na quinta já abro, aí as pessoas também já vêm. Sexta-feira eu faço garimpos alternativos, atendo no salão, vejo como que tá a agenda. E assim vai, sábado eu abro o brechó, marco alguém. Você tem uma rotina bem certinha, então. Bem, bem certinha. Por isso que eu fico tão cansada pra ir treinar, porque pra mim treinar tem que ser é. de manhã, né? Então é bem complicado. Entendeu? E de manhã é gostoso dormir. É, é. E eu, e Ainda eu chego cansada. É. Porque eu dou aula <laughs> das nove da manhã às oito da noite. Então hum. eu dou aula pra três turmas: dia de segunda e três turmas dia de terça. Nossa, eu fico você é fica o dia é inteiro, segunda e terça pra lá. É Nossa, bem puxado. Você tem dois negócios, então, e trabalha... SLT, esse outro trabalho? Como não. professora, não. Não, não. não, não eu, eu só presto é... serviço. Né? Eu PJ só PJ também. Isso, eu só, só presto mesmo, Caraca. né? Porque eu só vou dois dias. É, Eles querem dia. aqui que eu fico mais <laughs> Eles querem, mas não dá. Não dá. Eu não consigo me comprometer, entendeu? Então, a gente faz assim... Porque é, não dá, né? É assim, tem que ser, né, gente? Aí meu pai leva a Helena pra escola na segunda e na terça, dia de quarta e quinta eu levo a Helena. Então, a gente vai, vai, vai revezando hum. na equipe de casa. Legal que a, a família toda Sim. dá suporte, né? Dá, minha filha, minha família é palpa toda É uma boa rede de apoio. E sobre ser personal, você já tem alguns clientes pra. pra... Então, tem uma, tem uma cliente minha até que pediu. Mas de verdade, eu não consigo. Por quê? Tá meio complicado essa parte para mim. Eu tenho que me dedicar a algo. Eu já fui micropigmentadora também de sobrancelha. Eu não consegui levar adiante, sabe? Tem coisas que eu não consigo é, seguir, porque você tem que se dedicar. E eu não tô conseguindo. Então, uhum. é, o brechó, se eu for fazer pegar clientes para me atender, né, eu tenho que pegar e me dedicar. Eu tenho que ir na casa dela, ver o que ela quer. É, montar o guarda-roupa dela né? uhum. porque às vezes o que, que eu gosto de fazer tentar montar isso para cliente tentar se posicionar em casa e tentar tirar o que ela não usa ou tentar reaproveitar o que ela usa às vezes eu monto looks assim que uma camisa rosa você consegue usar com vários looks aí às vezes eu monto uma camisa, uma calça estampada você consegue usar com vários looks para dar um, um, um horizonte para uhum. as clientes Porém, às vezes eu não consigo. E para fazer isso, eu tenho que pegar essa cliente, eu tenho que orientar ela. É um trabalho minucioso. Você tem que fazer a coloração, que combina com a cliente. Chegar nessa parte de coloração pessoal. Sim, sim. O que, que acontece? É, eu tenho curso de coloração pessoal. Eu, eu, eu entendo toda essa parte, colorimetria, tudinho. Porém, eu não concordo com algumas coisas. Por quê? Eu mesma, eu sou o tipo de pessoa que eu tenho. A cor fria, tem a cor quente, que eu curto, tem, tem tudo. Fico muito bem com amarelo, fico muito bem com vermelho, fico muito bem com tal coisa. Porém, nós temos o, o, o agravante do dia. Vocês concordam que tem dia que você vai acordar querendo brilhar? Aham. Uh -huh. né? E tem dia que você vai acordar, meu, eu quero só ir com uma camiseta branca, né? Eu quero uma blusinha básica. Então, às vezes, aquilo que foi dado para você como uma cor, não é o que você tem que fazer, eu falo para as minhas clientes, gente, vocês têm que usar o que vocês gostam. Porém, a gente vai mudando, você entendeu? Hoje eu uso cor amarelo. Amanhã, eu não sei se o amarelo vai estar tá me atraindo, entendeu? Então, eu acho que não tem que ser uma regra. Eu acho que tem que ser o que a gente consegue melhorar. Nossa, se você usar o vermelho vai ficar Porque normalmente lá. quem faz esse coloração pessoal então, é, recebe lá uma listinha de regras tipo você só pode é, usar isso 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 não é que você só pode usar é o que vai mais te vai te dar mais uma evidência vai vai ficar melhor para você a gente tem várias cores que a gente segue né e aí a gente acaba colocando aqui ah o, o amarelo fica bom para tua pele o verde fica bom não esse vai te apagar eu concordo mas a gente também tem que, que se permitir sabe uhum. Mas isso é uma. Tem a relação também com a personalidade da pessoa? Ou tem. é mais a, a aparência física, o tem... cabelo? Então, eu vou muito com a personalidade da pessoa. Porque, assim, eu posso falar para você que você vai ficar linda de vermelho, que a sua, color, a sua cor pessoal vai ser o vermelho. Mas é a sua personalidade? Você curte, você, você gosta. Uhum. Você entendeu? Então, assim, eu, eu, eu respeito, eu acho que, nossa, tem pessoas que realmente super dá certo comigo super dá certo mas a gente não pode generalizar porque tem cliente que você acaba sendo ele acaba seguindo muito o que você vai falar e aí quando vem uma outra opção talvez ele fique tão focado naquilo e não se abra para outras coisas entendeu então eu acho que às vezes você tem que também permitir se permitir Olha, essa aqui vai ficar legal, uhum. mas por que você não tenta essa? Mas tudo depende do dia, depende regra do seu não ânimo. É A Regra. <laughs> Exato. Mais eu acho ou que menos. eu acho que eu sou mais ou menos nessa pegada. Você entendeu? Legal. Igual. Não é uma regra que uma mulher depois dos 50, tem que ter o cabelo somente curto. Você entendeu? Uhum. Teve um tabu esses dias aí, ah, uma mulher a partir de 50 anos ela não pode ter o cabelo longo porque gente, ela pode ter o cabelo que ela quiser. Você entendeu? Ela quer ficar loira, ela quer ficar ruiva, ela quer ficar com cab... Ela fica do jeito que ela quiser. Se ela estiver se sentindo bem, ela vai passar isso pro mundo. Você entendeu? Então, é... não é uma regra que você o vermelho vai ficar top para você. Eu acho que hoje pode ficar top. Mas amanhã você pode mudar e falar: caramba, não quero vermelho hoje. Hoje eu vou usar a cor que a paleta não me, não me atraiu. Uhum. E tá tudo bem. E acaba sendo um desafio, né? Pensando nesse sentido, porque você vai precisa saber como a pessoa tá naquele dia para poder indicar. Algum look para ela? É, não é todo dia que eu tô com é. amarelo. Hoje é amarelo. Mas espera aí. Tem dia que eu falo, nossa, hoje eu tô mais é difícil, tá? Eu tá mochinha Mas assim, é. sempre eu tô, né? Mas é com cor eu gosto. Mas tem dia que realmente eu quero um moletom, uma camiseta branca hum. e um chinelão e eu tá tudo tô bem, tudo bem. Tá tudo certo. E eu tô super bem, você entendeu? Depende do dia, mulheres elas passam por mudanças, a gente passa por um monte de processo no nosso corpo, a gente passa por, por hormônios, a gente passa por um monte de emoções, né? A gente acaba entrando na menopausa, a gente menstrua, a gente tem filhos, a gente, né? Somos Tudo cíclicas, acontece, né? Sim. você entendeu? Tudo vai acontecer com a gente. Então a gente tem que seguir. E a gente vai mudando. Sabe o que é interessante? Que às vezes, por exemplo, o moletom, né? Usando o seu exemplo, ele fica maravilhoso em uma pessoa e já em outra mulher já. Meu. Tem mulher que, ela... se ela colocar o um moletom, ela tá maravilhosa. O que, que acontece? É Ibras, tipo né? eu. Tipo eu. <laughs> a Dani compra coisa que não serve nela. Sério? A... Não é por causa do valor, por causa da qualidade. Não, é que ela fala que um dia ela vai usar. Ah. Ela, ela fala assim: eu vou emagrecer pra usar. E aí, quando a gente vai viajar juntas, ela leva essas roupas ela que é uma não servem. É a Negona, não é? É a Negona. É, né? Negona não, alta. Eu sei quem é. <laughs> ela, ela leva roupa que não serve. Ai, e... a minha prima do Rio tá aqui, ó a Bruna. Ai, a Ai. Luciana também é minha cliente, A minha sogra também Fortunato. tá aqui, Elsa. O meu cabelo é longo e pronto e ponto. Adorei. Arrasou. Aí tá Arrasou, vendo? A sogra. Casa é minha mãe. É. É. Arrasou. É. E tá tudo bem. É. Não Tô tem tá uma longe. regra. E ela é linda com o cabelo é. longo. Gente, é. não tem essa, entendeu? Sim. Ai, porque olha a minha paleta falou que gente. A paleta fala do cabelo também? Tem, tem coloração pessoal também tem tudo ó oh, dizem que o meu cabelo fica bom assim escuro mas eu gosto do cabelo loiro eu gosto fala ah, mas você fica amarela eu gosto eu gosto de ficar amarela <laughs> e se você gosta é. eu sou da opinião assim se você gosta você vai passar a sua satisfação pra fora eu olho assim, eu olho as minhas fotos de lu com cabelo com luzes, eu falo, gente, eu tava tão mais bonita, é. tão mais alegre, e eu vou fazer luzes esse faz ano. Sim. Só de... Ai, faz sim, <laughs> faz sim, e tá tudo bem, é. entendeu? Nada contra, tá, gente? A sim. coloração eu acho que ajuda as mulheres que estão naquele sabe assim meio Ai, ah, eu não sei o que usar realmente não sabe Sim, nossa tá. super legal ajuda mas ajuda. não precisa seguir mas né? você uhum. tem que ter você tem que ter assim a mente totalmente aberta né isso não é uma regra se eu usar isso aqui também nossa tá tudo bem se eu me sentir bem tá tudo bem também vai te ajudar nossa um cabelo né vai te deixar mais, mais elegante legal mas você não precisa seguir não é uma regra a gente a gente tá em constante evolução né então a gente muda Hoje, a gente pode estar tá aqui, nossa, eu totalmente perua, e daqui a pouco pode ser que eu não tô, eu tô mais simples e tá tudo bem. Se eu tiver passando essa satisfação de dentro para fora pra vocês, vocês vão, vão ver isso. E é isso que importa. Vocês já perceberam que quando vocês vestem uma roupa, que tipo assim, você não curtiu, você acha que tá estranha, você acha que tá zoada, você fala, meu... Você acha que tá todo mundo te olhando? Você fala, olha, tá todo mundo me olhando. Porque você tá passando essa insegurança pras pessoas. Sim. Agora, quando você acha que, mano, tô, tô maravilhosa. Uhum. É. Todo me... mundo chega teologia. te elogia. É. Não, ou, ou às vezes, assim, você prova uma roupa, a pessoa fala, não sei se ficou muito legal. Só que você achou que ficou muito legal. Você isso. gostou? Você tá segura? Isso acontece um pouco comigo em relação ao meu queridíssimo. <laughs> às, vezes, às vezes ele olha e fala assim: ah, Acho que não ficou legal, não. Aí eu falo, mas eu gostei. E, e, e aí eu vou... Não, que é é, lógico que não é nada, né? Não ruim, é? Mas é uma coisa que eu coloquei e eu achei que eu gostei. Eu acho Porque assim. Porque é de mim, né? É uma personalidade, é muito pessoal isso. É muito pessoal. pessoal. Eu acho que você querer melhorar, igual as pessoas podem falar. Eu, eu falo até no brechó. Olha, a calça tá muito baixa. Se você usasse isso aqui, dá um toque. Mas não mudar o seu o seu, seu segmento, você entendeu? eu acho que melhorar, e você automaticamente vai começar a melhorar você vai falar, nossa, mas se eu usar isso vai... é tox, uhum. né, olha essa cor aqui, porque tem mulheres que realmente né elas querem usar justo embaixo, justo em cima e justo no sapato que não tá cabendo uhum. é estranho, mas aí você dá um norte para elas, fala, olha isso aqui se você usar a parte de baixo mais justa vamos, vamos dar um pouquinho larguinho em cima, para dar uma valorizada isso é legal ela vai começar a se sentir mais elegante, mais bonita. Mas, gente, se você tá se sentindo bem, é isso que vale. Você melhorar é uma coisa. Agora, você mudar totalmente pra agradar. Ou... Eu, eu, algumas coisas eu não, não concordo, entendeu? Você tem que estar tá passando é, de dentro para fora as coisas que você, que você sente. Né? As pessoas falam pra mim, nossa, Dime, você usa colar, eu não gosto de colar. Gente, eu gosto. É. Você eu sempre go... tá nos seus looks. Eu né? gosto, eu uso. Se vir alguém falar, nossa, mas colar X não vai dar. Desculpa, eu vou continuar usando. E assim você vai criando a sua própria metodologia também para passar pro seu cliente, né? Claro, você entendeu? Eu dou toques, eu dou dicas. Uhum. Se a pessoa me permitir, se ela falar, olha, eu quero mudar, eu quero dar um, nossa, uma repaginada. Eu analiso tudo. Por quê? O que, que acontece muito com as mulheres? Às vezes a mulher, ainda mais quando chega no salão, minha mãe vai, minha mãe vai entender o que eu tô dizendo. É, a mulher chega no salão, ela é morena, ela tem o cabelo longo e aí ela chega, ah, eu quero mudar o cabelo, eu quero cortar, eu quero ficar loira, eu quero ficar ruiva. Você tem que sentar e conversar com ela. É. Alguma coisa está acontecendo na vida dela. Uhum. O amante do marido é desse jeito, ou o marido olhou para alguém que é desse jeito, ou alguém elogiou alguém que é desse jeito, aconteceu alguma coisa. É momento. Então, se você faz aquilo, vai se arrepender. Vai se arrepender. Você vai chegar e falar assim: "Você tem que entender, Tem que entender né? que é momentâneo. Por, quê? Por que Por que você quer mudar? O que que te trouxe? O que conversar? Gente, aí a pessoa vai lá para no outro dia ela vai sair falando mal do salão porque ela fez naquele momento que queria, mas não era o que ela queria para pro resto da vida, entendeu? Então, é conversar. O que que tá faltando hoje em dia? Conversa. As pessoas não conversam, as pessoas não entendem o que está acontecendo com o outro. Tá faltando empatia com os outros, entendeu? Você chega numa loja, a pessoa te olha de cima e embaixo, ela te atende de qualquer jeito, e ela é funcionária, pô. Por quê? Sabe, ela. Ela é assalariada como você. Por que, que ela tá olhando para você de cima e embaixo? Vai se lascar, poxa, entendeu? Não, uhum. não faz sentido. Então, ao invés de perguntar o que que tá acontecendo. Gente, para de julgar, vamos ter empatia. Vamos... A Alexandra Galdino. Amo cabelão. <laughs> é tenho quase 50 anos. <laughs> E uso, e uso. Sou feliz assim. O cabelo não cresce, eu coloco Mega Hair. Inclusive já coloquei com a mãe da Di. Aí tá todo mundo. É, arrasou, mãe... isso mesmo, Alexandre. Isso mesmo, <laughs> isso mesmo. Concordo com você. Gente, últimos minutinhos para você se inscrever, seguir a Di, seguir o Pod Bravas no Instagram e colocar o seu Instagram aqui, tá bom? Vai valer um voucher no. A gente falou? Do valor? A gente não divulgou 100 o valor. Cem reais. 100 reais pra você ir lá no brechó da Di e gastar. Vocês estão. Vocês estão é, entendendo. As peças que que tá é barata e dá pra comprar muita Mas, coisa. Ó, mais um minutinho, a produção falou aqui. Um minutinho, então, manda o seu arroba aqui, que a gente já tá finalizando também. de última perguntinha aqui, pra gente encerrar com chave de ouro. Tenho certeza que as suas clientes estão ansiosas para saber os próximos passos. Inclusive do brechó, porque acho que. É, o, o rolê acontece lá, né? É. Então, os próximos passos, assim, você. O que, que você procura? É, a gente quer ampliar o brechó. Né? Estamos tentando melhorar. Lá mas... ainda? Lá ainda. Mãe da de É. Oh, já vai arrumando as suas as malas. malas. <laughs> tem... ah, acho que tem que ser lá, o point é lá, né? É, não tem então. jeito. Se mudar, a gente vai avisar. Mas vai continuar lá, pelo menos a parte de cima tem que continuar, nem que seja pra triagem. <laughs> é, não Ampliar não é o brechó, sentido. fazer um bistrozinho. Tentar deixar o ambiente mais agradável. A gente tá melhorando aos poucos, né? Falta muita coisa. Mas a intenção é melhorar. É deixar o ambiente. Que tenha mais coisas, né? Eu quero sim é aumentar o salão. A gente quer colocar que seja um espaço realmente para mulher que realmente ela encontre tudo lá, né? É mais ou menos isso, é aumentar realmente, colocar. Quem sabe até, né? É uma consultoria mais aplicada de moda. Eu legal. acho que, que é bem legal ampliar legal. as vendas online, que isso é muito legal. No começo teve uma cliente aqui, que agora com certeza eu não vou achar, ah. diante disso tudo que falou que o marido dela tá quase pondo ela para fora porque ela vai lá dia de sábado quando abre <laughs> e ela fica lá o dia inteiro ela fica ela, ela fica, fica o dia mesmo. inteiro então assim você quer ampliar você quer melhorar o espaço a ah, minha irmã causar, entrou vai causar mais ainda na vida das, das mulheradas mas é isso a minha irmã entrou gente. segue a minha irmã lá tá minha irmã detista, ó por favor ah irmã tá, te amo tá começando, exemplo é uma... de superação e força me ajuda bastante então assim é aumentar né? O, Perfeito. Isso já é agora, sim, você já tá A gente tá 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 ampliando aos poucos, porque tudo é gasto, né? Com certeza. E assim, eu gosto de manter meu preço para as minhas clientes poder comprar sempre, né? E aos poucos a gente tá ampliando. A gente ampliou essa parte, vai ampliar a outra e vamos vamos melhorando. Teve eu, uma eu outra vou... aqui que até. Desculpa, Ju, última coisa, prometo. Teve uma <laughs> outra que até falou é, para você fazer desfile lá com as suas clientes. Ai, é nada para é, gente fazer. Entendeu? Ai, seria bem bacana. Eu pensei, né? na, eu pensei na gente fazer um desfile de, de peças de festa. Eu tenho uma chácara, né? Hum. Quando precisarem também, meninas, fazer alguma Opa. coisa lá. Tem uma chácara que eu pensei na gente fazer um desfile lá entendeu algo assim uhum. para as meninas de festa volta da piscina ambiente bem legal bem bem bacana a gente vai vai tentar montar senão Mara a gente com faz festas, festas mesmo. de festa de casamento de madrinha sim assim, a gente trabalha com tudo que legal. Calçado, sapato, colar perfume importado também Perfumes, falaram aqui bolsas bolsas é de tudo, marca você vai você vai lá você vai sair tudo. pronta para festa é bastante coisa tem, mesmo tem o salão de cabeleireiro então assim você já Pega a roupa, já pega o calçado, colar, vai, tá já de desce, pronta. já vai no salão, você é. já sai de lá. Ainda recebe uma massagem relaxante. Ah, pra recebe. Chegar já tranquila, recebe. Ah, perfeito. Top hoje vida. Agora, minha última pergunta: é, dá uma dica pra quem tá chegando no sobrechó agora. Vou lá amanhã. Vou lá amanhã. Por onde é, é que a gente começa? Começa o quê? <laughs> Começa o quê? A garimpar! A garimpar. A como, garimpar. Como, como que é estar num, num espaço desse? Já fiquei... Meu, lá eu, eu posso falar ah, a minha esconde, experiência. Pode, pode, é assim, pode. ó, porque tem a escada, né? Tem a escada. Aí você já dá de frente com a primeira arara. Só que assim, é arara em cima e arara embaixo. Você escolhe uma e vai. Vai, vai, vai. Aí você dá a volta no salão, uhum. na arara de cima. Depois você volta. E vai na a de baixo. A dica é olhar arara... todas as peças. Toda... Tem que ser todas Bem. as peças. E você tem que ir inspirada, né, é. Porque eu confesso que eu, minha mãe, a gente já foi em brechó que a gente saiu sem nada. Mas o problema não era o brechó, o problema era a gente. Uhum. Porque a gente tem que ir inspirada e com tempo é. porque é muita coisa para você olhar. É muita coisa para você olhar. E aí você olha, olha, olha. Aí hoje a gente foi lá, Tô né? Apaixonada, você tá entendendo? Não, né? É. é, é super, fã. Su super, super, super experiente. Super experiente aqui, tá? Não pense que é só vocês aí que estão participando e ó, Estão falando aqui pra mim, gente. Quem participou, participou. Quem não participou, não participa mais, hein? Pelo amor de Deus. Vai fazer o um sorteio, GT. É. Espera aí. Eu sento e <laughs> A Daniela. A Daniela. Eu sento e espero. Até hoje não sei. Qual... A é. Daniela, ela fica de olho. Tem essas clientes. No que tá. <laughs> no que tá na mão das pessoas. É isso. É né? isso. É uma mas, dica. Mas é por causa. É porque também. Mas acredito... é dica errada. <risos> é. <risos> mas é porque o pessoal prova, né? E aí a gente olha assim, meio de rabo de olho, assim, né? Hum, ficou legal. Se ela soltar, eu pego. Não é? Então, tem isso, acontece Eu acho que a dica maior, tá? É, porque ela, é, resumindo o que ela falou: você tem que ir disposta a provar. Porque é, tá bem, assim, claro. o que, que acontece no brechó? Você vê a peça aqui, no cabide. Ela fica outra coisa no seu corpo. Então ela pode ficar incrível, como ela pode ficar ridícula, entendeu? Então, assim, você ter uma disposição de fazer uma triagem. Primeiro você. Ah, eu quero ver blusinha. Você gosta de regato, eu gosto de manguinha. Faz uma triagenzinha, começa a experimentar. A partir do momento que você se dispõe a provar, as coisas fluem, amiga. É e isso. a gente começa. É isso. A minha. <laughs> oh, show, é... Não, show. é uma ótima dica. Eu sei dessa dica porque eu dei essa dica para minha filha. <laughs> exato, Sério? Exato. A minha... Eu sei, eu sei. Eu sou assim também. A fã minha filha. Da G... Não é. Foi de a minha filha teve uma vez que ela, ela comprou é um, um macacão. Ele Eita. tava, eu achei ele lindo na mão, no cabide, né? Só que minha filha é chata. Tem 14 anos, mas é. Ai, toda. Sabe? hoje. dela. É, tem tem um falei, Lê, Lê, tá lindo. Olha esse, ela. Ai, mãe, não tá lindo, não. Falei, vai provar agora. Menina, ela saiu de lá rindo tanto. Ela falou: vou levar, tá? Ai, tá vendo? Entendeu? É. é, isso. Né, é, um corpo, é olha, às é, né? é, vezes você olha e fala assim, nossa, que feio. Mas eu vou provar. Aí você vai se, se apaixona. Cabide Show. é uma coisa, a amiga. Dica. Cabide, nem tudo que tá no cabide vai te beneficiar e nem tudo que tá no cabide vai te inferiorar. Então, às vezes, é você provar, entendeu? Você se dispor realmente a, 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 a experimentar e ver. Porque, assim, é muitas peças, mas a gente consegue fazer uma seleção. Eu ajudo você, eu vejo o que você quer no momento, e comprar o que você vai usar. E cada vez que a gente compra uma peça, a gente tenta retirar uma que a gente não usa no guarda-roupa, tá? Uhum. Não usou mais de seis meses, retira, não vai usar mais. Perfeito. Valeu pela dica. <laughs> Muito boa mesmo. Ó, o pessoal ah. tá, tá, tá concordando. É isso mesmo. Já fica pelada. Vai, já fica pelada. É. A minha Uhul. prima do Rio precisa ir no brechó mesmo. Isso, demorou. A Vivi Valvede. A Vivi, Vivi. Valverde é... Perdi, a Vivi... Perdi muitas aulas para assistir as lives. A Vivi compra look pronto, perdi muitas aulas. tá? A Dani fica pelada, a, a Daniela das Libras, ela espera você. A sua roupa pode ser qualquer tamanho que ela vai levar. Ela, ela acha uhum. que o corpo dela é flex. A Alê também, ela experimenta. A Bel, a Bel compra também o que tá no corpo. Então, assim, todas aqui tem uma história comigo. Alexandre fala que vai pensando numa peça, mas sai de lá com coisas totalmente diferentes. Exatamente. A Mary B. tem cura é do tempo que a gente tirava a roupa na rua. Nossa! <risos> <risos> então, aqui tem... Todo mundo aqui tem história. É muito legal. Gente, a gente vai fazer agora o sorteio, tá bom? Tchan, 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 tchan. E aí, a produção vai dar uma olhadinha. Se você seguiu todas as regras, parabéns. O voucher de 100 reais pra gastar no Prechó da Di é seu. Se você... Não cumpriu todas. A gente vai e sorteia novamente. Tá bom, Di? Combinado? Combinadíssimo. E vamos lá. Vamos vamos lá. lá. Eu vou, A Bruna falou que promete que vai no brechó. Uhum. Vamos lá, gente. Quem é que minha vai prima ganhar? É do Rio, essa daqui. É do Sim. Rio. Mas ela tá morando em São Paulo agora. Não Aí, pode. Bruna. Pô, Bruna. Vamos lá, Bruna. Eita, quanta gente. Eita, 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 É muita gente participando, gente. Muita, muita que gente. Legal, gente. gente... Ah! Mara... Nossa, de Deus, Mara. nossa, Mara! Mara Deus Costa. <laughs> tá, Mara. Mara. Ó, oh, a produção tá indo ali, dá uma olhada, Mara. Olha. Mara do céu. Corre, corre, Mara, corre. A Mara, Uau. eles vão achar que é mamelada. Eu não tenho nada a ver Mara com isso. É, é. <laughs> gente, a gente não conhece, tá? A... A, a Mara é sua super amiga. Não, não, a Mara, ela me acompanha desde que eu vendi a roupa na rua. Ai, que legal. Parabéns, não, Mara. Não, merecedora. Merecedora. Né? Né? Claro, é. claro, que se ela cumpriu todas as ah, regras, eu acho que Mara. Ela cumpriu. Pô, Mara. A Mara é top. Todas aqui Tudo são top. certo? Tops. Parabéns, Mara! Parabéns, Mara. <laughs> Arrasou! Nem vai, ser, nem vai ser difícil, então, Mara. Você entra em contato ou com o Pod, Bra... Pod, é, Pod Brabas ou com a Di, né, Di? Já que é conhecida sua, sim, Ah, parça e Ela sua. pega lá comigo. É, posso só deixar o um recadinho para as minhas clientes todas que estiveram comigo aqui gente eu quero Sim. agradecer cada uma de vocês eu não consegui pronunciar o nome de todas tá a gente tentou bastante. a gente tentou <laughs> eu fiquei muito feliz de vocês estarem comigo mais uma vez né vocês já me acompanham então eu quero que Deus abençoe cada uma de vocês muito obrigada pela parceria né vocês não são minhas clientes vocês são minhas amigas mesmo. E eu quero agradecer vocês também, porque ela também é minha cliente, né? Linda, uhum. maravilhosa. Uhum. Então, eu quero agradecer, tá? Essa, esse convite incrível de poder falar um pouco da minha história. Todos vocês aqui, né? É, eu espero que tenha correspondido a expectativa com de certeza. vocês. É um tá? e... bem, obrigada, Di. Você vai voltar mais vezes aqui. Então, com ah, certeza. Favor, Teremos... Né? Ó, se você quer brechó chique da dadi, parte. Dois. <laughs> Ai, cara, eu... Eu vou... quero! Ai, é... meu Deus. Ai, é sério, gente. É... Foi muito bacana, né? É... A gente seguiu alguma coisa da pauta? Ah, não. Ah, não, a gente falou bastante é... coisa, sim. A gente falou bastante coisa. Tinha uma coisa. pauta, viu, gente? Tinha. A mas gente, é, mas assim, é assim, mas A gente, tá a gente sabe o que tem que falar, mas não segue na ordem. É... E tudo flui. Vai perfeito. Top. Gente, você que assistiu esse episódio... Agora, finalizando, vai lá, maratona as outras, assiste um por dia, lavando a louça, coloca um fone assim, ó. Lavando a louça, <laughs> fazendo a comida. Fazendo uma caminhada na academia. Só tem episódio show de bola, tá bom? É, na descrição vai estar tá o arroba da Di, com certeza vocês já acompanham a Di. <laughs> e vai estar tá também o da Denise, do Espaço D, que a gente mostrou aqui algumas vezes. É, nos acompanhe mais vezes também. Se inscrevam no canal, quem não se inscreveu. Nos siga nas redes sociais. Man... Começa a compartilhar esse vídeo. O que, que vocês acham? Começa a compartilhar com os amigos. Pede um joinha. Dá um like. Eita, você que tá aí. Dá, dá... Aperta o um joinha aí, ó, do, do episódio. Clica do no vídeo. sininho. Já clica no sininho. Faz tudo. Né, Di? Ajuda de. Ó, a de hoje. É isso aí. Ela de... é isso aí. <laughs> a de hoje é ela divulgou bastante. De amanhã você fala, gente, ó. Quem não conseguiu assistir ao vivo, vai lá assistir. É, né? que faltou bastante é. gente aí, hein? Faltou, mas, <laughs> mas arrasamos, ó. Tá todo mundo falando parabéns, que gostaram. Deus abençoe Edi. Obrigada. Di, você é demais. Pode brabas, parabéns. Ai, gente, uhul. olha o tanto de ah, gente. Ai, <laughs> gente. De... Foi top, <toque>. Alexandra, <laughs> muito obrigado. Agradeço a é, todo mundo. Minha família que tá aí comigo, minha filha já Obrigada. quero uma live com você juntamente com os modelos do Rachot. Ah, arrasou, tá, top. É, super ideia. Gente, e o próximo episódio tarça. na segunda-feira já acompanha a gente também para não perder o próximo episódio na segunda-feira que vai ser com as meninas da Pilbella. É uma clínica Ai, que legal, de Logi, já, já né, conhecidas nossas aqui também. Topzeira. E com certeza Show. vai ter algum sorteio, com certeza vai ter muita interação, muito bate-papo legal. Porque Agradeço não pode mesmo. brabas é assim, né? A gente pode fala cada, é assim. cada episódio é um tema diferente, nós estamos falando sobre assuntos super relevantes, como saúde, né? Onde nosso a nosso gente altismo. aprende muito e as pessoas que estão assistindo aprendem muito também, sabe? Dá pra interagir, gente... né? Muito já legal Já falamos sobre empreendedorismo, já tivemos um comediante aqui que arrasou também. Sim, tivemos também, o bar das meninas. coleguinhas. Então, assim, tá, tá show. Gente, parabéns. Continue parabéns. aí nos assistindo, pessoal. Um beijo pra vocês. Tchau, gente. De obrigada. Di, tchau, tchau, obrigada. Di, obrigado. Obrigada gente beijão então, pode brabas podcast hum. uh. brabas pra caramba <risos> <risos>